bebê, já acabei de instalar a internet ali na rua de trás, agora eu vou lá na rua da frente. Sabe como é que é, né? Internet boa assim, papai. Todo mundo quer. Ah, meu pai, obrigado. Graças a Deus, moço, você. Z3! Adoro. Finalmente eu vou ter internet e sossego nessa casa. Eita, mano! Até que vi uma internet boa aqui em casa, ó. Agora sim eu vou poder postar as minhas fotos e todo mundo vai, ó. G3, a internet que conecta Teresina. Se você não assinar, só você não assina. Se você não for, só você não vai. Eu vou, tu vai, eu vou, tu vai. Vem pra G3, apelado. O programa Experimente Acorda Bem dos colchões Onix se preocupa com a sua saúde. E tudo começa com a qualidade do seu sono. E aí vem a pergunta, qual colchão mais indicado? Molas ou espuma? Não existe um colchão melhor do que o outro. O que existe é a escolha naquele colchão que vai atender a sua necessidade. O nosso Experimente Acorda Bem vai abordar mais conteúdos. Aguarde novas dicas. Refrigás, peças originais e reposições para lavadoras, refrigeradores, freezers, balcões frigoríficos, câmaras frias, condicionadores de ar. Micro-ondas, material para instalação de splits, tudo isso e muito mais, sempre com os melhores preços e condições de pagamento, você encontra na Refrigás, a maior e melhor loja de refrigeração do Piauí. Na Remaf você dispõe de produtos para todos os segmentos de máquinas e ferramentas. Uma loja completa, moderna e pronta para atender construtores, oficinas mecânicas, metalúrgicas, serralheiros, profissionais de jardinagem, lava-jatos e muito mais. Quer montar o seu próprio negócio? A Remaf tem tudo o que você precisa. Remaf, máquinas e ferramentas. Avenida Miguel Rosa, 5585 Sul. WhatsApp 99497-2019. O shopping é meu xodó mais novo. O shopping da cidade tá na boca do povo. O shopping é meu xodó mais novo. O shopping da cidade tem a cara do povo. Aqui tem roupas, calçados e eletrônicos. Vendemos tudo no dinheiro e no cartão. A gente vende no atacado e no varejo. Muitos produtos bem perto da sua mão. No shopping da cidade você encontra tudo que você procura. Vai lá! Na Uso Contínuo, você personaliza seu uniforme com exclusividade. Utilizamos o processo de sublimação digital de alta definição em tecido de qualidade, deixando seu uniforme com acabamento profissional. Desenvolvemos sua ideia e colocamos na prática no tempo combinado. Solicite seu orçamento sem compromisso. Material esportivo personalizado tem nome. Uso Contínuo, a pioneira em transfer sublimático no Piauí. Uso Contínuo, fone 3220-8983. Visite nosso site www.usocontinuo.com.br. Para você que tá ligado na TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa, seja muito bem-vindo às emoções da fase decisiva do Campeonato Piauiense Sub-17. Você vai conferir os dois jogos das semifinais e a grande decisão ao vivo.
aqui na TV Santos Piauí, direto do Estádio Municipal Lindolfo Monteiro, aqui no alçapão da João Cabral, no centro de Teresina. O primeiro jogo das semifinais, Picos e Fluminense. A CEP, primeira colocada no grupo B, 3 pontos, 3 vitórias, 100% de aproveitamento. Enfrenta o Fluminense, segundo colocado no grupo A, com 7 pontos na segunda colocação. Ultrapassou o São Paulo no saldo de gols, ficou só atrás do Piauí Esporte Clube, que ficou em primeiro com 8 pontos ganhos. É a primeira semifinal que acontece daqui a pouco aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Duelo do Zangãozinho contra o Vaqueiro Belchior. O duelo que abre as semifinais do Campeonato Piauiense. Claro, você vai conferir ao vivo aqui na TV Santos Piauí. Com imagens, você acompanha tudo isso a partir de agora. A bola rola daqui a pouquinho às 16h. Lembrando, não tem aquela história de melhor campanha jogar pelo empate. Empatou, pênaltis para conhecermos os classificados para a grande decisão do Campeonato Piauiense Sub-17, que ainda não tem data definida. Pode ser ou no final de semana ou na próxima semana. A FFP ainda vai definir a data da grande decisão. CEP, Fluminense, Fluminense, CEP é o pedido, é o cardápio da tarde aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Eu sou Jota Araújo, estarei ao lado do Gilmar Silva nos comentários. Gilmar, o que é que dá para imaginar, o que é que dá para se impor, Gilmar, entender também, nessa primeira semifinal, o Picos, primeiro colocado da fase classificatória do Grupo B, em um grupo que tinha altos, tinha o River e tinha o Flamengo na primeira fase, enquanto o Fluminense na segunda posição do grupo, que tinha o Piauí, tinha o São Paulo, tinha o Teresina e tinha também o Skillhead. O que é que dá para imaginar? Claro que a gente sabe que nessa altura do campeonato a pegada é outra, é outro campeonato, porque erro zero para colocar os times na decisão. Gilmar, boa tarde, mão de bola. Verdade, aquele abraço a você, abraço a todos que estão neste momento na TV Santos Piauí. Fluminense, uma campanha muito irregular, na verdade, na competição, né? Foi um time que praticamente não entrava, não classificava, né? Por outro lado, pega um Picos que tem um investidor, Picos que tem um trabalho mais forte, pelo menos no primeiro momento agora, né? Pelo menos em termos de classificação. Não estou querendo dizer que o Picos é mais organizado, mas é um clube que chegou melhor nas semifinais. Mas como você bem disse, é um outro jogo, né? Não é um jogo para você classificar. Ou você ganha, ou você está fora da competição. E o Fluminense tem tradição também na base, apesar de não ter ganho o título nos últimos 2 anos na categoria, e pega um Picos motivado, né, com o trabalho que é feito no Picos hoje, principalmente pelo Renê, que dá apoio total, inclusive ele detém alguns jogadores do time picoense. Eu entendo que o Picos, pela campanha, pode ser favorito, mas o Fluminense pode surpreender, apesar de não ter um time à altura das tradições da base. Na base sempre fez. Mas vamos ter certamente um bom jogo. Picos vencendo, está na final. E daqui a pouco outra final envolvendo o Piauí contra o time do Altos. Mas é um jogo, não dá para você dizer, olha, quem vai vencer é Picos, quem vai vencer é o Fluminense. Pela campanha, melhor campanha é o Fluminense. Não, melhor campanha é o Picos, mas o Fluminense também tem bons jogadores e pode surpreender o time picoense aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Palco de todos os jogos sub-17, jogos também do profissional da temporada, Jota. Picoense, e agora tá do outro lado, tá agora na comissão técnica, duelo de gerações aqui no Lindolfo Monteiro, hein, Gil? Verdade, o Aníbal acostumado a ganhar título profissional, na base nem tanto assim, né, porque trabalhou pouco na base, né, um treinador mesmo da categoria profissional. Felipe não. Está tendo a oportunidade de trabalhar, não é a primeira vez, já foi do Vinte também, e agora aparece o Sub-17 fazendo um trabalho muito bom. Tem um que está começando e o Aníbal, que até alguns dias atrás, alguns meses, dizia que queria até parar de trabalhar no futebol como treinador. Iria para uma outra, ia para ser um coordenador, no caso, mas não. Está no futebol, era treinador do 23, que acabou o 23 do time do Fluminense, agora tem os 17 e o 20, e ele acabou sendo convidado e aceitou o desafio. Teve dificuldade, né, para classificar, mas pela experiência que tem, pela história que tem no futebol, ele tem condições de fazer um trabalho bom contra o time do Felipe Souza, que é o time do Picos. E o Felipe Souza querendo, lógico, mostrar o seu talento como treinador em Picos,
quem sabe até no futebol profissional do estado do Piauí. Já já a bola vai rolar, e como você bem disse, não há questão da campanha, melhor, não tem essa história da campanha, quem empatar, se for empate, desculpa, empate vamos ter pênalti. Quem vencer, está na final do Sub-17. Lembrando, campeão joga a Copa do Brasil de 2023. Poderemos, até o Gilmar tocou no assunto Copa do Brasil, um campeão inédito ir para a Copa do Brasil, no caso, Picos, Fluminense ou Altos, ou Piauí, e voltar a jogar a Copa do Brasil, disputou a primeira edição da Copa do Brasil Sub-17, o River jogou as duas últimas, e aí pode, quem sabe, voltar a Copa do Brasil Sub-17, caso seja campeão. Mas são outros 500, tem 180 minutos para buscar, 90 da semifinal de hoje, quem sabe se for para a decisão, tem mais 90 minutos para conseguirmos para ir o campeão ser definido para ir para a Copa do Brasil Sub-17. Competição essa, a única que dá ao campeão piauí, já que não tem Copa do Brasil Sub-17 ainda, a CBF até que já poderia pensar um pouco sobre isso, feminino também já poderia até pensar, porque só tem o adulto e a Copa do Nordeste subir, falar em Sub-20, estão se projetando, né, Gilmar? Copa do Campeonato Piauiense Sub-20, uma expectativa ainda maior para o Campeonato Piauiense, que está prestes a começar no mês de junho a competição que dá o calendário maior da Copa do Brasil, da Copa do Nordeste e da Copa São Paulo em 23, Gilmar. Um detalhe, né? O Tiradentes retornando à competição, né? Quem está no Rio agora, o Danilo, é do Tiradentes, já tem um Pérez aí como treinador, enfim, é um trabalho... um vídeo que vamos ter bem muita motivação, né? Com clubes tradicionais e uns que estão ainda começando o trabalho na categoria, que é o caso do próprio Teresina, né? Não classificou agora no 17, também vai participar. E o retorno da Sociedade Esportiva Tiradentes com os demais clubes. Falava até agora há pouco com as pessoas da comissão técnica do time do Picos. Picos também, o Jota vem participar do Sub-20. E disse mais, se tiver Sub-15, o Picos vem. Então o Picos sai em todas. E está também na segundona, né, do estadual no mês de agosto. Quer voltar a Série A, esse clube tradicional que é o time do Picos. Já estão entrando em campo, Fluminense e também o time do Picos, Jota. Vamos para o protocolo. O Fluminense já está aguardando o protocolo da Federação de Futebol do Piauí para o início da partida aqui no estádio municipal Lindolfo Monteiro. O Fluminense está batendo bola ali no aquecimento. O Fluminense com um uniforme interessante, até a camisa verde, branca e grená, não na tradicional listrada, mas com uniforme alternativo. O Picos deve jogar com seu uniforme todo ele amarelo, verde e amarelo, para a decisão, que é uma primeira final. É a primeira decisão de 180 minutos. Quem vencer vai para a decisão ainda com data a ser definida. E aí, com isso, vai brigar pelo objetivo maior, que é a Copa do Brasil Sub-17, Gilmar. Verdade. Já vamos confirmar mais uma vez, Jota. Pela primeira vez, melhor, vamos confirmar. Já já você confirma o time do Fluminense. Picos um pouquinho atrasado ali, tá lá o Fluminense já para entrar em campo e o Picos segue. É no vestiário do Municipal Lindolfo Monteiro, viu? Soube agora há pouco, né? Soube agora há pouco de um funcionário, rapaz, da CEMEL, né? Que tá faltando tudo. A nível de limpeza mesmo, aqui no LM, em banheiros, enfim. Lógico, não vou citar o nome aqui, mas ele dizia que... É claro, mas a tendência é que... Quem sabe agora, na nova gestão aí, né, possa dar melhorias aqui no Municipal do Monteiro. Porque aqui no Piauí, as pessoas que fazem o esporte, né, o gestor tem que tratar os estádios com seriedade, né? Aqui, porque tem jogos direto aqui, Lindolfo, Albertão, e aqui é segundo plano em termos de estádio aqui no futebol do Piauí. Muito fala em organizar, enfim, em gramado, em vestiário, vamos torcer que isso possa se resolver e a gente não pode ficar a vida inteira falando e cobrando isso. Agora sim, Jota, vem o time do Picos, tá lá o Fluminense, tá lá o quarteto pronto para a bola rolar já já para semifinais. Depois desse jogo aí vamos ter o encontro entre Piauí Esporte Clube e o Altos, que volta a participar de categoria de base depois de um bom tempo também. Já foi, inclusive, já participou de Copa São Paulo. De lá para cá não tinha mais participado. Está de volta agora o time do Alto Jota. A bola já já rola para Picos e o time do Fluminense no Municipal, né? Tem aí o hino, né, do nosso futebol aí, né? Enfim, que já é um sucesso, né? Muito, pelo menos há 4, 5 anos, Jota.
Já já você vai confirmar o time do Fluminense, repito, uma campanha muito irregular no Sub-17. Fluminense, Picos e Fluminense já no gramado, entrando com o trio de arbitragem aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro, que terá como árbitro o Jardiel Soares para o início do jogo. A bola vai rolar daqui a pouco aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Picos com a camisa toda ela verde, com detalhes de amarelo, calção verde, as meias amarelas, a equipe do técnico Felipe Souza. Fluminense, como a gente já frisava, camisa verde, branca e grená, o branco no peito. O ver o protocolo do início do jogo aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. O primeiro jogo que vai definir o primeiro finalista do Campeonato Piauiense 2022. E no Nacional Brasileiro será executado aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Todos acompanhando a execução do hino nacional brasileiro. O hino mais bonito do mundo, quem discordar é localofóbico. O hino nacional brasileiro sendo executado aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Protocolo inicial da arbitragem, os cumprimentos, aquele boa sorte, aquele cumprimento cordial, que na hora do jogo fique só dentro de campo, não fique nada que desocorra fora do gramado. Picos e Fluminense, a bola rola daqui a pouco aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Vamos confirmar as escalações, começando com o Zangãozinho, começando com a equipe do técnico Felipe Souza, invicta, 100% de aproveitamento no Campeonato Piauiense Sub-17, CEP do presidente João Vitor, que luta para voltar com a Série A na próxima temporada. Time de Erlon no gol com a 1. Caio na defesa 2, Emanuel 3, Cauã 4, Ítalo Jaicós, meia dúzia. No meio campo, Raí com a 5, João Vitor 8, Caixa 7 e o Felipe Paquetá com a 10. Jaciel 11, Túlio 9, time do técnico Felipe Souza, time da CEP do Zangãozinho, 4 vezes campeão do profissional, 91, 94, 97 e 98. Do outro lado, Fluminense, o Vaqueirinho Belchó, time do técnico Aníbal Lemos, atual campeão do profissional, campeão de 22 do campeonato profissional. A equipe do Fluminense, time do técnico Aníbal Lemos, que manda campo. Calel no gol com a 12, Toyó na direita com a 2, Gamarra 3, Reis com a 4 e o Luiz Fernando meia dúzia, Jadelson com a 5, Chaval com a 7, Breno 8 e Estênio com a camisa 10, JP 9 e Lano com a 11, time do técnico Aníbal Lemos. Arbitragem do Jardiel Soares, os assistentes o André da Silva Andrade e o Arnaldo Araújo, o Nailton Pinheiro é o quarto árbitro para a primeira partida da semifinal do Campeonato Piauiense Sub-17. Dá para imaginar, Gilmar Silva, até por conta de ser um outro campeonato, que a gente sabe que primeira fase é uma situação, semifinal e final é outra, são outras situações, são outras atmosferas, outras intempéries. Podemos imaginar um jogo franco, um jogo aberto entre Picos e Fluminense aqui no LM, Gilmar? Eu acho que sim, Jota. Eu acho que vamos ter esse jogo aberto, sim. Um jogo, lógico, é apenas um jogo. Não há essa questão de
decidir no segundo jogo, né? Quem passar, tá na final, né? Tá na final e o vencedor vai pra Copa do Brasil no próximo ano. Picos tem uma campanha melhor, foram 3 jogos e 3 vitórias, já é 9 pontos. E o Fluminense classificou apenas na última rodada, mas é uma semifinal diferente, né? Um outro jogo, não é jogo de que você pede uma partida. Como também na divisão de acesso do Campeonato Piauiense, no caso da SEP, que eu creio que é. Como também na divisão de acesso do Campeonato Piauiense, no caso da SEP, que eu creio que alguns jogadores vão jogar a Série B do Campeonato Piauiense. No caso do Fluminense, alguns que forem para o Sub-20 já ganharam em cancha, ganharam em rodagem na equipe do técnico Marcelo Vilar. Saída do Zangãozinho, saída da SEP, como se fosse no estádio Ovídio Nunes, sentido Praça Félix Pacheco, o Picos ataca, o Fluminense ataca sentido Avenida Severo Eulálio. Se fosse no Albertão, sentido centro de Teresina, a equipe do Picos ataca, se fosse o Fluminense sentido Hospital de Urgências IBR 343. A saída é do Fluminense, vai dar o ponto do Picos, aliás, vai dar o pontapé inicial para o início do jogo. Vai ser, claro, respeitado um minuto de silêncio, homenagem às vítimas da Covid-19 e também especial a Federação de Bola do Piauí, dois funcionários perderam parentes no final de semana, o nosso querido Anderson Souza e o nosso querido Luiz Carlos Ulico perderam em parentes nessa semana. Um minuto de silêncio também dedicado a eles, o nosso respeito e a nossa solidariedade. Autoriza Gerdiel Soares, vamos nessa que é legal, aberta, tudo de bom para você ligado na TV Santos Piauí. Semifinal do Piauiense Sub-17, bola rolando, Picos e Fluminense, o Zangãozinho contra o Vaqueirinho, para saber quem vai para a decisão do campeonato. O futuro do futebol piauiense passa por aqui e já chega o Fluminense, vem o Breno, faz o passe, toca a bola no campo de defesa, afasta a zaga da SEP. Na complementação, Jaciel bota a bola para fora, ganha o arremesso lateral a favor da equipe do Fluminense para fazer a cobrança. Primeiros movimentos de jogo aqui no Lindolfo Monteiro, aqui no alçapão da João Cabral. Bola recuada, Gamarra volta com o goleiro Kalel. Já coloca a bola rifada, recupera a SEP. Tentava recuperar o Caio, pegou um toque do lateral direito do Picos. Bola parada, falta a favor do Fluminense para fazer a cobrança. Picos que já tem um vice-campeonato na época do Sub-18. Na época perdeu para o Piauí a decisão. Decisão, se eu não tenho enganado, lá em Altos a decisão, lá no Felipão, na ocasião. Coloca a bola no campo de ataque, o Picos já tenta sair. Bola afastada, tira no campo de defesa. Ganha o arremesso lateral, a equipe da SEP para fazer a cobrança. Tenta mais uma vez, a bola vai para fora, ganha um arremesso lateral a favor do Picos para fazer a cobrança. Lembrando que o Mesa Redonda volta na quinta-feira. Amanhã tem Copa do Brasil em áudio com a Flazueiro TV. Você acompanha Flamengo e Altos. Você acompanha o jogo da volta da Copa do Brasil. Narração do intrépido Mauro Santana. Lateral para a equipe picoense. Fez o passe, coloca a bola, tirando de qualquer maneira do desafogo. Olha o Picos, chega no ataque. Bola tocada, tentando sair na recuperação. Volta outra vez, já volta com o Kalel. Tenta ligar na frente, vai tentar colocar no Ilano, não deu arremesso lateral. Para o Picos fazer a cobrança. Muito obrigado para você que está ligado conosco aqui com a TV Santos Piauí. 2 minutos, primeiro tempo de jogo. Obrigado pela audiência. Pela honra que você dá ao futebol de base do Piauí. Fez o passe o Fluminense na frente. Liga, tira de cabeça. Breno. Vem o JP. Bola afastada, tira a defesa do Fluminense. Continua 0-0. Bola vai para fora, ganha um arremesso lateral a favor da equipe do Picos. Para fazer a cobrança. Para o lateral, Caio, para fazer a cobrança. 0-0 aqui no alçapão da João Cabral. Por enquanto, pênaltis para conhecermos o classificado para a decisão. Claro que tem todo o jogo ainda para acontecer aqui no LM. Bola tocada, ganha um arremesso lateral. Em nome de Multifísio, a clínica do joelho na Rua Paraíba,
na Vila Operária, doutor Quaresma, doutora Marina, doutor Tiago, também em nome da G3 Telecom, a internet que conecta Teresina em toda a região metropolitana. Fez o passe e volta a bola no campo de defesa, recupera mais atrás, já volta o Picos. Roubada de bola do Zangãozinho, olha o Picos, toca, tentava chegar o Ítalo Jaicóis. Bola sobrando para Jaciel, bateu pro gol, a bola foi para fora. A primeira chance clara do Zangão no jogo, arriscando de fora da área. O Jaciel tentando pegar de surpresa o goleiro Caléo da CEP. Nesse início de jogo, hein, Gilmar Silva? Verdade, jogo bom, jogo franco. As duas equipes partindo para o gol, né? O Fluminense, é bem verdade, já tirou mais um pouquinho, mas o Picos já começa a controlar o jogo, né? Um time muito bem aplicado, taticamente, pelo Felipe, treinador da equipe da CEP. Jogo muito bom, Jota. Liga de cabeça, bola tocada, quem tirou? Foi o João Vitor. Faz o passe, volta a bola na área, recupera no campo de defesa. O time picoense faz o passe, ligou de graça, volta a bola mais atrás. Dando tempo para a defesa do Parnaíba. Do Picos se recompôs. Se eu disse Parnaíba, entenda Sociedade Esportiva de Picos. Fez o passe, bola tocada. Jogo pegado, jogo muito pé de ganha. Fez o passe pro JP, tá chegando, bateu pro gol, defendeu, Erlon! É resposta dos dois lados, se o Picos teve a chance, o JP teve agora pra fazer, Gilmar! Verdade, né, bela defesa do goleirão, né, goleirão bem, né, antecipou a jogada. Jogo bom, viu, jogo bem jogado, nível muito alto do Sub-17 de Picos e time do Fluminense. Participe conosco aqui no chat, interaja conosco. Você, torcedor da CEP, torcedor do Fluminense, as famílias dos jogadores, participam, interajam conosco. Volta a bola no campo de defesa, sai o Picos, vem na velocidade, o Picos coloca a bola, fez o passe, recupera. Tentou, ninguém acreditou no último passe. Poderia ter acreditado no último lance, né, Gilmar? Pra chamar os companheiros pro ataque, bom de bola. É verdade, o Pico tá tendo dificuldade na hora do último passe. É um time que conduz bem a bola, mas sempre errando passes infantis até, não é? Até não repetindo os últimos jogos que jogou aqui no LM. Um terço de sua vida você passa em cima de um colchão, você sabia? Se não, experimente usar o colchão Onix e tenha uma linda noite de sono. Colchão Onix, experimente acordar bem. Bola tocada para fora, deu escanteio, deu último toque do zagueiro Sepiano. Vai pro escanteio, canto bola pro Fluminense fazer a cobrança. Vai pra bola o Toyó. Toyó, lateral direito da SEB para fazer a cobrança. Um abraço aqui pro nosso querido Joniel Lopes, está aqui acompanhando o Taparipasso, tá em loco. Nosso querido Felipe Pedro também observando. Olha o cruzamento, bola tocada, pegou o desvio. Pegou o último toque, ele dá mais um escanteio para o Fluminense fazer a cobrança, Gil. Verdade, né? Bateu escanteio, o valor da defesa da equipe da CEP. Por pouco, o Fluminense não fazer o primeiro gol. Outro escanteio, Jota. Um abraço para a galera em Picos, pela Guaribas FM, retransmitindo a transmissão do cruzamento. Bola tocada, tira a defesa, um abraço para o Nivaldo Souza, para o Léo Leal, para a galera da Guaribas FM também, retransmitindo a transmissão da TV Santos Piauí. Um abraço a galera em Picos, em toda a macro região. Vai pro escanteio, mais um pro Flu. Escanteio cobrado, bola fechada, espalma de Munhecaço. Já recupera o Fluminense. E vai saindo na frente, tocou no cruzamento, saiu pra fora, tiro de meta. Tentou fazer o cruzamento o Jadelson, tiro de meta pro goleiro Erlon do Picos fazer a cobrança. Gilmar Silva, 7 do primeiro tempo. Agora com mais calma, sua primeira impressão do jogo, bom de bola. Melhor Fluminense, Jota. O time não começou tão bem, né? Mas sentiu que dá, né? E tá partindo logo, né? Apesar, não fez o gol, mas busca fazer logo o gol, o time do Fluminense. Tá um pouco melhor. Já sai o Picos, vem na velocidade o Caixa. Faz o cruzamento nas mãos do goleiro. Caléo que já coloca a bola em jogo. Fez o passe, volta a bola outra vez. O Picos sai no ataque. João Vitor, passa no meio de dois, coloca a bola na frente, faz o passe, chega a CEP observando, vai colocando a bola na área, bateu por gol, isolou, tiro de meta para o goleiro, Caléo da CEP do Fluminense para fazer a cobrança. 17 ou 13? 17.
É o Campeonato Piauiense Sub-17 ao vivo aqui na TV Santos. Piauí, muito obrigado para você que está acompanhando o futuro do futebol piauiense. Passando por aqui. Aproveita e se inscreva no canal para chegarmos aos 15 mil. Olha o Fluminense. Chega a bola tocada, ganha o arremesso. Lateral vai para a cobrança o Fluminense. Vai para o arremesso lateral o Vaqueiro Belchor. Torcedor do Fluminense, o torcedor da CEP. Acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí. Muito obrigado. Abraço para o Matheus Simão, a galera em Santa Quitéria, no Maranhão. Um abraço para a galera acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Já tenta chegar mais uma vez, a bola vai para fora, ganha o arremesso lateral. Aqui um abraço aqui a galera, a gente só passou uma vez, já dobrou a audiência aqui, viu, Gilmar? Daqui a pouquinho eu passar aqui para a galera aqui acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí. Vai para o lateral, Flu. Fez a cobrança, bola tocada na área. Tira, afasta, a defesa picoense. Quem tirou foi o Raí. Coloca a bola na velocidade. Observa, já Adesson, ele tenta ligar na frente, tira o meio campo picoense. Vem na recuperação, já volta a bola outra vez no campo de ataque. Bola sai, vai pra fora, ganha arremesso lateral, um abraço. Meu amigo Nery Souza, alô Neres, um abraço, obrigado pela audiência. O J. Augusto, Francisco Paulo, o Domingo Sávio, rapaz, nosso querido Domingo Sávio lá da Grande FM. Também um abraço pro Robert Valleite, também acompanhando a transmissão do Zangãozinho aqui na TV Santos Piauí. Obrigado pela audiência. Quando aí o Sidney Santos for a pico, Sávio, não participar do Deu Podcast, viu? Pode se preparar aí, viu, Sávio? Olha o passe, volta a bola na área. Recupera o Fluminense. E o Ilano volta, Gilmar, para ajudar a marcação. O Ilano, que é jogador de área, volta para auxiliar a marcação. Ele lembra muito, Gilmar, no tempo agora atual, o Eduardo, na boa forma física. O Ilano é o centroavante, mas não quer saber. Quer ajudar na marcação para deixar o Estênio e o JP com liberdade, Gil. Futebol moderno é assim, né? Não dá para tu jogar só com a bola no pé, né? Tu tem que, né, apoiar o seu jogador, né? Voltar para marcar, senão vai dar espaço. Tá correto em fazer isso ele. Lateral para o Ítalo Jaicós fazer a cobrança. Um abraço para a galera, o Matheus Simão também. Um abraço a Dani Gonçalves também acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Obrigado pela audiência, galera. Obrigado pela companhia, valorizando o futebol de base. Fez o passe, avançou, futebol descontraído do Picos. Troca de passes. Volta recuando para o jogo. Volta mais atrás, um abraço para a galera acompanhando em todo o Brasil. Obrigado pela audiência. Sai o passe, toca na frente para o Ítalo Jaicós, faz o cruzamento. Dominou a bola, passa pelo centroavante, a bola passa pelo Túlio. Quase o centroavante picoense tinha a chance de abrir o placar. Um abraço para a galera acompanhando a transmissão. Obrigado, galera. Vamos chegar pelo menos até pelo menos a pausa do resfriamento, Sidney, da hidratação, até 500. Vamos torcer para chegar até 500. E se inscreva para chegar aos 15 mil, viu, galera? Chegando aos 15 mil, tem sorteio. Isso aí eu posso anunciar. Faz o passe, coloca, mata no peito, agasalha a criança. Pegou na nuca do jogador do Fluminense. Faz o passe, tira de cabeça. Bola tocada, insiste o Fluminense. Vem o avanço, recupera o Toyó. E o pessoal, ninguém grita, ó ladrão, ninguém avisa. Olha o passe. Impedidão JP, o impedimento no jogo. O panorama segue o mesmo, hein, Gilmar Silva? É, mas o Fluminense quer buscar o gol, o Picos também busca, né, com os seus bons jogadores que tem. Um jogo no nível muito bom do Sub-17. Né? Um jogo que não dá pra você dizer assim, olha, quem vai vencer é o Fluminense, o Picos. Não, não, jogo totalmente definido, Jota. Duas boas equipes. Faz o passe, volta pro ataque, sai o time picoense. Tenta apertar a marcação, volta a bola na área. De graça para o goleiro Erlon, da Sociedade Esportiva de Picos, para colocar a bola em jogo no campo defensivo. Obrigado pela companhia, você acompanhando em plena terça-feira, 16h, acompanhando o futebol de base no Campeonato Piauiense Sub-17. Aperta a marcação. Avança, Jaciel. Passou pelo Toyó. Jaciel insiste na jogada. Toyó tira na primeira, na segunda, bota a bola para fora, tiro de meta.
o goleiro Cléo do Fluminense fazer a cobrança. Daqui a pouco tem Piauí Altos, a segunda semifinal. Você vai conferir ao vivo também aqui na TV Santos Piauí. Muito obrigado para você que está ligado. Um abraço à galera do Grupama. O solo outra vez. Tira de qualquer maneira a defesa da CEP. E vai para cima dele o Felipe Paquetá. Sai o Paquetá, ganhou na primeira. Recuperou a bola, na bola o Paquetá. Faz o passe, volta a bola outra vez no campo de defesa. Obrigado para a galera acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí. O empenho lateral já cobrado. Em nome de Refrigás Refrigeração, há 31 anos. Cuidando do seu clima, assistência técnica dos produtos Eletrolux em Teresina e também da Remafi. A Remafi facilita. Produtos para assistência técnica para a sua jardinagem você encontra na Remafi. Galera na Avenida Miguel Rosa acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí. Obrigado pela audiência. Bondade sua, viu, Sávio? Agradeço a sua responsabilidade que você me dá, viu? Um abraço pra galera, manda um abraço aí pro seu pai também, viu, Sávio? Pro meu querido Robert Valleite, dê um abraço meu pra ele aí. Robert Valleite, narrador de muitas emoções do futebol picoense. Também acompanha na transmissão da TV Santos Piauí. Mas o passe vem de novo, Túlio. Ele tentou ganhar no Toyol no corpo, não deu tiro de meta. Pro Caléu fazer a cobrança. Juma, a gente sabe que são realidades opostas, mas o Picos nessa temporada ganhou um reforço e tanto para a estruturação da base. Eu acredito que até para o profissional possa ter essa estruturação, que é o René que está no Inter hoje jogando, está auxiliando o presidente João Vitor, está fazendo trabalho de base com os meninos da CEP, um trabalho de conscientização. E o Fluminense não precisa provar mais nada, mais que nas bases inferiores precisa voltar a ser aquela base que ganhava títulos toda a temporada, Gil. Dois projetos interessantes, né? Um pelo René, lógico, dentro do seu projeto de uma escolinha. E o João Vicente, né, que é o presidente de honra do Fluminense, que sempre apoiou a base, né? Bem verdade que o Fluminense no 20 está ganhando, mas no sub-17 não está conseguindo fazer grandes jogos, né, ganhar competições. Mas eu acho bem interessante, como o René apareceu, e também o João Vicente já faz um trabalho há muito tempo, né, na categoria de base da equipe do Fluminense. E o time do Pico também, que deve vir com essa estrutura também, Jota, no 20, que começa daqui a 2 meses. Um abraço ao Thiago Sidney em Hortolândia, no interior de São Paulo. Olha o cruzamento, o Fluminense chega. Recupera, volta a bola tocada, tira no campo de defesa. Bola afastada, vem mais uma vez. A defesa do Pico se virando. Estênio. Bola tocada, faz o passe tentando ligar no contra-ataque. Quem tirou dali não quis saber, foi o zagueirão, o Reis. Bota a bola para fora, ganha um arremesso. Lateral para o Zangãozinho fazer a cobrança. Muito obrigado a você que está ligado conosco. O Paulo Trovão, obrigado pela audiência, Paulo. Cid Rodrigues, Nagilan Produções também acompanhando. Galera em peso acompanhando a transmissão da TV Santos. Obrigado pela audiência. Bola vai para fora, ganha um arremesso lateral. Lembrando que sábado em áudio, atenção galera, sábado em áudio, no pique do rádio. Sábado, 3 da tarde, hein? Atenção pro horário. Sábado, 3 da tarde, tem Série C do Campeonato Brasileiro. Tem Altos e Atlético Cearense, direto do Lindolfo Monteiro, aqui do Alçapão da João Cabral. E domingo, em áudio também, só que no Instat TV, você vai poder ver com imagens. Na TV Santos Piauí, em áudio, a mesma transmissão. Fluminense, 4 de julho, pela Série D do Campeonato Brasileiro. Na Instat TV, com imagens. Na TV Santos Piauí, no YouTube, em áudio. Para a cobrança do arremesso lateral, Fluminense vai fazer a cobrança. Continua 0-0. Você ligado aqui na TV Santos Piauí acompanhando o futuro do futebol piauiense. O futuro do futebol do Piauí passa por aqui. Na TV Santos Piauí até rimou, né, Gilmar Silva? Até rimou também para a galera acompanhar a transmissão da TV Santos Piauí. O programa da família brasileira nas tardes de terça-feira. Fez o passe, bola vai para fora, ganha o arremesso lateral. Manda um abraço aqui ao nosso querido Edmilson Timóteo, o observador de arbitragem hoje, o analista de campo observando o trabalho do Jardiel Soares.
Vai pro lateral, vai fazer a cobrança. Vai para a cobrança do lateral, o Flu de novo, 0-0. Até lembrando para o torcedor que está acompanhando a transmissão da base pela primeira vez, é uma transmissão mais didática, mais pedagógica, você não pode exigir muito da rapaziada também. A gente sabe que é decisão, mas você não pode exigir do narrador e do comentarista que eles deem o máximo de si até certo ponto. Mas é uma transmissão mais entusiasta até para a rapaziada, as famílias dos jogadores que acompanham o jogo, também poderem acompanhar a transmissão com... a valorização da categoria de base do futebol piauiense, que é isso que interessa, Gil. É verdade, né? Um sub-17 bem jogado, né? Como um jogador de muita qualidade, aproveitando que os familiares vêm sempre assistir. E já já vai melhorar o público no LM, porque daqui a pouquinho vamos ter o time do Piauí contra o time do Altos. Bola mais uma vez no campo de defesa. Um abração ao Alcimar da Paz. Grande Alcimar, obrigado pela audiência. É falta pro Fluminense, falta. Marcada em cima do jogador do Flu. Falta a favor do Flu, vai para a cobrança. Já coloca a bola na mão do Luiz Fernando. Galera em Santa Quitéria aqui, enaltecendo a transmissão aqui também. Um abraço para a galera da transmissão. Um abraço, Alberto Cini. Lá em Salvador, o Paulo Trovão está na cidade do Porto. Um abraço para a galera da transmissão, obrigado pela audiência. A Carla Caiana, com a Socorro, a mãe do Luiz Fernando, lateral esquerdo do Fluminense, que acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. É o programa da família brasileira. Vai para a cobrança, vai autorizar a falta para o Flu fazer a cobrança. O goleiro Erlon, preocupado, coloca 1, 2, 3, 4 jogadores na muralha. O Fluminense, para atrapalhar a visão do goleiro, coloca 3. Vamos ver quem leva melhor. Luiz Fernando bateu por cima do gol. A intenção foi boa, mas a conclusão deixou a desejar, Gilmar. Bateu mal, né? Muito mal mesmo, né? Luiz Fernando bateu mal, o goleirão só observou, né? Pico deu para um pouquinho de jogar futebol, né? E o time do Fluminense tá atacando mais, já tá um time com mais precisão na hora de chegar no gol do time do Picos. Lembrando que empate é pênaltis, viu, galera? Empatou é pênaltis, não tem aquela história de time de melhor campanha jogar pelo empate, não. Empatou nos 90, marca da Cal para conhecermos os finalistas. Bola voltando no campo de defesa, o Flu. Troca de passes. Toyó. Fez o passe, volta mais uma vez, recuando para a defesa do Fluminense. Vem a marcação, bota a bola para fora. O zagueiro do Zangão. O Emanuel bota a bola para fora, ganha um arremesso lateral para o Toyó fazer a cobrança. Faz o passe, chega novamente o Flu. Escorregou sozinho, tropeçou, escorregou no tomate, caiu no quiabo. Segue o jogo. Fez o passe e volta a bola no campo de defesa. Lateral para o Flu. Toyó para a cobrança, 0-0. Ele mandou voltar, rebobina, volta a fita. Fala, Gilmar. Estava no jogo do Flu, Toyó jogou lateral esquerdo no último jogo, né? Hoje aparece como lateral direito, que eu acho que é a sua real posição. É o detalhe do Gilmar Silva, o analista bom de bola aqui da TV Santos. Piauí, olho clínico. Faz o passe e volta com o Jaderson. Fez o passe. Tira no campo de defesa. Vai avançando. Volta a bola, ganha o arremesso. Lateral. Não chegou nem a sair a bola. É bola pro Flu, pro Picos. Sai pro ataque. Volta a bola novamente. Observou. Fez o passe. Volta a bola na área. Se os olhos não veem, os ouvidos escutam. Olha o Fluminense, chega na área, vem o Fluminense, cruzamento do JP, a bola viajando. Defendeu o Erlon, fez a defesa o Erlon. Pegou o goleiro do Zangão. Fez o passe, colocou na frente, olha o Stênio, já subiu a bandeira. Já subiu a bandeira, parado o jogo, Gil.
verdade. E o árbitro vai pro segundo Aníbal lá, vai reclamar com o Aníbal, né? O Aníbal reclamou e o Jadiel tem lá pra reclamar com o Aníbal Lemos, Jota. Jogo parado aqui no Lindolfo Monteiro, continua 0-0, Campeonato Piauiense, Sub-17, você acompanhando aqui na TV Santos Piauí, muito obrigado a você acompanhando a transmissão do Campeonato Piauiense Sub-17. Continua 0-0, abraço para Gláucia Ponte Leite, que é acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí. Fez o passe e volta o Fluminense. Coloca a bola na área. Já subiu a bandeira mais uma vez. O impedimento está marcado. Offside, não adianta reclamar. Jogo parado. Restaurante Fagulhas. Duas opções para você. Você encontra no Restaurante Fagulhas. No Clube da Sinfra, no aeroporto. Também no Clube da Dufip, na Avenida Universitária, na Zona Leste de Teresina. Um abraço para a galera acompanhando a transmissão aqui da TV Santos Piauí, meu povo. Continue aqui conosco. E vai mudar a CEP, hein? Vai queimar a primeira mudança o técnico Felipe Souza. Samuel vem aí, a primeira mudança do Picos. Tá saindo o Caixa. Caixa saindo. Vai queimando o primeiro cartucho. Samuel entrando. A primeira mudança do técnico Felipe Souza, Gilmar. Eu tô percebido, né, que é um time que tem posse de bola, mas erros de passes demais, né? O Picos não consegue, né? Do estoque, né? Sempre errando passe, por isso o Fluminense aproveita essa situação do time do Picos, Jota. É muito erro de passe do time do Picos. Continua o Campeonato Piauiense Sub-17. Acompanhando a transmissão. Alô, Marreiro Cerati. Galera acompanhando, obrigado pela audiência, pela companhia, pela honra que você me dá acompanhando o futebol Sub-17. Daqui a pouco tem Piauí e Altos, daqui a pouco a segunda semifinal. Fez o passe e volta a bola para o ataque. Vem mais uma vez, colocando a bola no ataque o Zangãozinho. Chega na frente, volta a bola tocada. Tira a defesa do Fluminense e afasta. Vai na sobra, saindo com bola e tudo. Posse de bola para a SEP fazer a cobrança. Vai voltar o João Vitor? Tá de volta o João Vitor? Foi atendido fora do gramado, já tá ok tudo com ele. Tá de volta a SEP com 11 em campo. E avançando outra vez a SEP. Parado o jogo. Jogo parado outra vez. Continua 0-0 o jogo. Abraço a galera. Alô, Buelo. Grande abraço. Falta, lembrando que o Mesa Redonda volta na quinta-feira. O Mesa volta quinta-feira, 19h, com Sidney Santos e o Dinei de Pires. Repercutindo a final do Sub-17, repercutindo a partida de amanhã do Altos contra o Flamengo, repercutindo também a rodada do final de semana para Altos e Atlético Cearense, para Fluminense 4 de julho. Tudo isso no Mesa Redonda, que volta na quinta-feira às 19h. Vai para a cobrança, vai autorizar o árbitro Jardel Soares. Falta para o Picos, a cabeçada para o gol, a bola vai para fora. Tiro de meta para o goleiro Kalel fazer a defesa para colocar a bola em jogo no campo defensivo. Um abraço para a galera acompanhando o Matheus Simão, aqui a galera torcendo para a rapaziada aqui, o Wanderson Alves. É aquele gramar, a festa da final do Piauiense ainda, viu? Que o Fluminense foi campeão, tá desse jeito o gramado ainda, com o papel picotado. Volta a bola outra vez no campo de defesa, saindo o Picos, vem pro ataque. Fez o passe, tira a defesa do Fluminense, afasta a zaga na primeira, na segunda tira o Luiz Fernando, manda seguir o lance. Tira a cabeça, tira de cabeça. Volta a bola mais uma vez a defesa com o Ítalo Jaicós. Avança para Samuel. Chega Samuel, vai avançando com o Picos. Abraça a galera em Patos do Piauí também acompanhando a transmissão. Abraço para o Luz e Massaraiva. Lá em Brasília, na capital federal, acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí.
Lucimar, me corrija se eu estiver errado. Você torce pelo Caiçara, né, rapaz? Um abraço para você em Brasília, Lucimar. É falta para o Picos fazer a cobrança. Falta para o Zangãozinho colocar na área. Quem está na bola é o João Vitor. Dois na barreira. Vai autorizar a cobrança da falta, é falta pro Fluminense fazer a cobrança. Cruzamento, bola viajando. Kalel tranquilo para fazer a defesa. Galera também em Santa Cruz do Piauí acompanhando a transmissão, galera da macro região de Picos, o território do Vale do Rio Guaribas. A galera acompanhando a transmissão, obrigado pela audiência. Arremesso lateral pro Fluminense fazer a cobrança, continua 0-0. Você ligado aqui na TV Santos Piauí. Fez o passe para o Samuel na conexão. Vai avançando o Picos. Tenta chegar, faz o afasto do Gamarra. Conseguiu afastar a defesa do Flu. Na primeira com corpo. Cruzamento feito. Bola viajando na sobra. Tira do jeito que dá. Contra-ataque do Flu. Desarme preciso do zagueiro da CEP. Samuel. Volta no Emanuel. Faz o passe nas mãos do goleiro. Kalel, Gilmar chamava a atenção de alguns jogadores, né, Gilmar Silva? Alguns enchendo teus olhos aí, hein, Munibola? Verdade, né? O camisa 8 do Fluminense, Samuel, que entrou agora. Não sei como é que reserva no Pico, viu, Jota? Sinceramente, muita habilidade, viu? Ele entrou em 5 minutos, já resolveu muita coisa. Muito bom jogador esse Samuel da equipe da CEP. Um abraço ao Miguel Lázaro, ao Welly Souza em Mato Grosso. Um abraço para a galera em Jaicós, o João Paulo Barbosa também acompanhando. Um abraço para o Franco Arrieiro. Alô, Franco, grande abraço, obrigado pela audiência, entusiasta do futebol de base, o nosso querido Franco Arrieiro. Um abraço também para o Edmilson Dimi, lá em Morrinhos, também acompanhando em Goiás, acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. ...31 minutos, primeiro tempo, 0-0, e um detalhe até, Gilmar, um fato curioso até, a gente até esperava que ia ter tempo técnico para hidratação, não teve, hein, Gil? Não tem, até porque, Jota, eu não sei o porquê, né, mas é bom lembrar, né, para o torcedor, que está neste momento, na televisão de Piauí, o Sub-17, não é 45, e sim só 40 minutos, viu, Jota, cada tempo. Faz o passe e volta a bola no campo de defesa. Continua avançando o Picos. 0-0. Avança, tira a defesa. Vem a sobra, bota a bola pro Mato. E o Cauã não quis saber. Eu tô aqui, tá dizendo o Cauã. Botando a bola pro Mato. Um abraço pra galera do Piauí. Aqui a galera aqui também. O Breno Leal também acompanhando. O Aleph Silva. Lá em Açailândia, um abraço para a galera acompanhando no Oeste Maranhense. E vai mudar o Aníbal, hein? Não dá mais para o JP, não dá mais para o centroavante do Fluminense. Vai mudar e vai entrar o Thiago Lucas. Daqui a pouco, primeira mudança do Fluminense. Bola tocada mais uma vez, recuperando a CEP. Chega no campo de ataque. Thiago Lucas já no Fluminense, a primeira mudança do Aníbal. Chega na velocidade, tocou para trás. Ele deu o desvio, a bola tocou na defesa, escanteio para o Picos fazer a cobrança. Não deu mais para o JP, JP saiu. O Thiago Lucas entrou, a primeira mudança do técnico Aníbal Lemos, o Fluminense. Abraço para a galera também acompanhando lá na Zona Leste, lá no Tempero da Lu, acompanhando o maridão Aníbal Lemos no Fluminense. Um abraço para a galera acompanhando lá no Tempero da Lu. Escanteio para o Picos fazer a cobrança. Vai perigar na área, ninguém subiu. A bola sobra mais atrás ali, o perde ganha. E ele deu falta a favor da CEP, Gilmar. Deu uma falta para o time da CEP cobrar, a CEP deu uma melhorada no jogo.
né, principalmente na conta do Samuel, jogadores que se aproximaram mais e está mais perto do gol agora o time da SEBA, viu, Jota? Falta para o Picos cobrar setor esquerdo de ataque. Galera, se inscreva no canal, vamos se inscrever aí, vamos ativar o sininho aí que você acompanha também Piauí Altos e acompanha a decisão também, viu? A decisão do Sub-17 com imagens você só confere aqui na TV Santos Piauí. Vai para a cobrança da falta, vai autorizar a cobrança. Vai autorizar a cobrança. Tá ali de olho. O Jadiel Soares chamando a atenção. João Vitor, para a cobrança. O Calel bota dois homens na muralha. Autorizado o cruzamento. Bola viajando na área. Tirou de cabeça. Jogo parado. Irregularidade no ataque, Gilmar Silva. Tava irregular, né? O árbitro sempre bem colocado. Tá fazendo até uma boa arbitragem, Jota. Até agora, nada de irregular com o quarteto que tá trabalhando no jogo, Jota. Um abraço ao Zé Francisco lá em Goiânia, acompanhando a transmissão também da TV Santos Piauí, Aluna Vitória. Todo mundo acompanhando a transmissão, obrigado pela audiência. O Nayan Martins está aqui também acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Coloca na frente, vem chegando o Fluminense com o Breno. Não deu, tranquila para o goleiro Erlon da Sociedade Esportiva de Picos. Daqui a pouco tem Piauí e Altos, o segundo jogo da semifinal. Olha a sombra, Samuel vai no 1x1, vai no 1x1. Na dividida, o Toyo ainda ganhou na primeira. Vai saindo Samuel, chega na sobra. Tiro de meta pro goleiro, Cadel fazer a cobrança. É pertinente a reclamação da galera da CEP não ter chegando alguém para acompanhar o Samuel para concluir a jogada, para ficar mais fácil até para buscar o gol, Gilmar? Verdade, tentava de forma individual, né? Mas lógico, se tivesse alguém aproximar mais dele para fazer o toque, era melhor, mas ninguém apareceu, Jota. 0x0. Galera em Santa Cruz do Capibaribe, em Pernambuco, terra do Ipiranga, aquele abraço. Olha o Picos. Chegando mais uma vez o Felipe Paquetá. Ninguém foi. Lateral a favor da equipe do Picos. Volta mais um pouco. Em nome da Mania de Bolo. Que é bolo gostoso, de qualidade. Procura a Mania de Bolo lá no Cinturão Verde. Lá em Timon, com a Ildinei de Pires, meus amigos. Aproveite, ó. É bolo sensacional. Esse é bom, eu garanto. Faz o passe e volta a bola no campo de defesa. Ganha o arremesso lateral. Vai autorizar a cobrança. Vai para a bola. No lateral. Thiago Lucas escorregou na hora de fazer o passe e deu um furo. Thiago Lucas. Mais um passe errado. Bola vai para fora. Ganha o arremesso lateral. Tudo indefinido. Nada ainda definido para saber quem é o primeiro classificado. 37, primeiro tempo, 0x0. Fez o passe e volta a bola mais uma vez o Fluminense. A troca de passes, a galera pedindo até vaga. Aqui, Juma, aqui tem até garoto aqui pedindo vaga para jogar no sub-20 aqui da CEP aqui. Galera em peso aqui. O presidente Jovito já tá com um problemão aqui para resolver. Aqui a galera pedindo vaga no sub-20 já. Para jogar a série, o sub-20, a série B do Piauiense, hein, Gilmar Silva? Verdade, né? Picos que sempre foi um revelador de grandes jogadores, Jota. Para o Piauí também, para o Brasil, para o mundo, né? Eu admiro muito o trabalho. Eu nem diria, não sei nem se é trabalho. Eu acho que o talento mesmo lá em Picos sempre foi de vários bons jogadores em toda a sua história. E principalmente também por ter o maior entroncamento do Nordeste, o segundo maior, facilita porque esses jogadores saiam com mais facilidade, né? Porque você tem 4 BRs percorrendo o entorno da cidade de Campo. Oi, Gilmar. Estava vendo um dia desse agora, sobre jogadores do estádio, né? Luvanô, que é de Campo Maior, que está no Cruzeiro, já tem 31 anos, viu? Eu não conhecia, mas jogou fora do Brasil. Deve ter saído muito novo lá de Campo Maior, mas ele é Campo Maior. Eu vi toda a ficha dele. Luvanô, atacante, está no Cruzeiro de Minas Gerais. Nascido em Campo Maior, radicado no futebol de Brasília, rodou no mundo europeu de baixo, jogou até Champions no Xerife da Moldávia. Foi. E agora defende o Cruzeiro na B do Brasileiro. Coloca a bola na área. Vai avançando. Tocou. Insiste o Fluminense. A bola sobrou para o Toyó. Faz o passe no cruzamento. A bola sobrando para trás. Ninguém chega.
A bola sobrando, afasta do jeito que dá. Sai o Fluminense. Bola pró Picos. Bola pró Sociedade Esportiva de Picos. Um abraço ao Francisco Anacleto, rapaz. Um abraço pra galera aqui também. O Brunão também. Um abraço pra galera. A transmissão aqui da TV Santos Piauí. Túlio. Troca de passes. Recua no campo de defesa. Volta. Olha a saída com o estilo do Cauã. Já toca com o Ítalo Jaicós. Túlio sumidão no jogo por enquanto ainda. No primeiro tempo, o centroavante da CEP. Lembrando que o centroavante da CEP é o Túlio e o centroavante do Fluminense é o Estênio, no lugar do JP, que já saiu no primeiro tempo. Faz o passe, toca no Ilano. Vai chegando o Ilano no campo de ataque, saiu com bola e tudo. Dois de acréscimo, como o Gilmar disse, o jogo é de 40 minutos. Vamos até os 42 nesse primeiro tempo. Daqui a pouco tem Piauí Altos, a bola rola daqui a pouco, 6 da tarde. Chegou na sobra, parado o jogo. Falta a favor da CEP, falta em cima do lateral esquerdo, João Vitor, do Ítalo Jaicós. Em nome do Shopping da Cidade, tudo que você procura você encontra. No Shopping da Cidade, tudo que você procura, você encontra, vai lá na Praça da Bandeira. Também em nome da Carlos Variedades, no Shopping da Cidade, e também na Ministro Sérgio Mota, na Santa Maria da Codipe. Fez o passe, coloca a bola na frente, chega na marcação, parado o jogo. Falta a favor do Fluminense. O jogo vai até 42 nesse primeiro tempo. Pode ser o último lance da primeira etapa. 41 minutos. Etapa primeira. Vai para a cobrança da falta. Falta a favor do Fluminense. Pode ser o último lance na primeira etapa. Cruzamento. Pega o desvio. Faz o passe, tira, de qualquer maneira já volta. Outra vez, o Picos. E a falta amarelou para o Thiago Lucas. Entrou no jogo o Thiago Lucas, tomou o cartão amarelo. Vai para o livro de ocorrências, virou ficha suja o jogador do Fluminense. 0 a 0, nada de gols, por enquanto pênaltis. Vai autorizar a cobrança, falta a favor do Fluminense, do Picos, aliás, é falta. Kaleo, no momento em que Jardel Soares determina, fim do primeiro tempo. 0 para um lado, 0 para o outro. Resultado justo, Gilmar Silva, na sua opinião? Eu acho, né? Na verdade, muita posse de bola, né? Agremiação, mas pouca chance, na verdade, de marcar gols, né? Ninguém tem uma chance real assim, né? Foram pouquíssimas, eu acho que guardaram para o segundo tempo, mas eu creio que vai manter o segundo tempo melhor, né? Até porque só a vitória vai me interessar essas duas agremiações. Justo o placar até agora, Pico 0, Fluminense também 0. Gilmar, até aproveitando aqui, a gente vai continuar no intervalo aqui, no 1 para 1, a gente faz uma transmissão mais didática na base. Não é aquele 1 para 1 para escolher o melhor em campo. Na base, no sub-17, no sub-20, 1 para 1 nosso é elencar uma característica que pode ser melhorada tanto nos jogadores do Picos como também nos jogadores do Fluminense. Começando no 1 para 1, começando com os goleiros, o que, que pode, Gilmar, melhorar na tua opinião? No Erlon na CEP e no Kaleo do Fluminense, Gil? O Erlon porque foi mais acionado, né, Jota? A bola teve mais bola lá para ele tentar a jogada. Para ele se complicar, ele não se complicou. Para mim, Kaleo no jogo. Kaleo. É de um goleiro. O que é que em cada um pode melhorar, Gilmar? Ah, não, na verdade, eu não. Ah, tá. Para dar uma melhorada, na saída do. Por exemplo, eu entendo que são dois goleiros de uma estatura pequena, né? Apesar de ser sub-17, podem crescer, claro. Mas eu acho que a cera de bola dos goleiros, dos dois goleiros, Jota.
Gilmar, o que pode melhorar no Caio, lateral direito da SEP, e no Toyó, lateral direito do Fluminense? Olha, Jota, gostei muito desse Toyó, viu, Jota? Ele pode, ele marca muito, né? Não sei se é, se a característica dele só no jogo de hoje, né? E até quando jogou como ala esquerda, ele apoiou mais, mas se ele tivesse mais trabalho para apoiar, melhoraria, porque é um bom jogador, lateral direito. O outro, a mesma coisa o outro ficou muito preso, né? Ficou muito preso na marcação e não saiu muito pro jogo. Agora nos laterais esquerdos, o Ítalo Jaicós e o Luiz Fernando. Ítalo Jaicós, bom jogador também, né? Mas é como a gente frisava, né? Eles apareceram muito pouco na hora de cruzar as bolas. Quem apareceu mais foi os meias, né? Chegando. E os dois são laterais que foram presos no jogo, tanto do Fluminense como também do Picos. Agora na defesa, o que pode melhorar no Emanuel e no Gamarra? Emanuel pela SEP e do Gamarra no Fluminense. Gamarra muito bom, viu, Jota? Muito bom, né? Só a experiência vai dizer com que realmente ele possa dar uma melhorada. Mas jogadores, apesar de jovens, mas jogadores que conhecem bem a posição, todos os dois, Jota. Na quarta zaga, o Cauã e o Reis. O que pode melhorar nos dois, pensando no futuro? Ainda estão ainda no 17, né? Tem todo um 20 para jogar. É uma categoria de base, mas são jogadores que eles estão jogando de acordo com o seu treinador. Jogadores que ficam muito presos, né? Não saem para o jogo, né? Porque hoje o futebol moderno, os jogadores de defesa, né? Saem, né? Faz até uma tabela em fila e não. Os dois zagueiros, tanto do Picos como do Fluminense, jogam muito presos. Começando agora no meio campo, Raí e Jaderson. O que pode melhorar nos primeiros volantes, no combate no meio campo da equipe do Piauí e do Picos e do Fluminense? Estão marcando muito, dois marcam, né? Mas sai pouco também, né? Sai muito pouco. É como a gente sabe, né? São jogadores que ainda estão começando uma promissora carreira. E eu espero que possam ter sucesso. Mas são jogadores, ao meu ver, somente o mundo do futebol hoje moderno, né? Não tem mais aquele volantão, né? Blucutu para ficar só preso, não. Eles têm que aparecer mais também pro jogo. Continuando, João Vitor e Chaval. O que pode melhorar nesses outros homens do meio campo? Gostei do João Vitor, viu, Jota? O João Vitor vai melhorar quando a idade vai aparecer, vai melhorar pela experiência. Mas hoje ele é um jogador que aparece melhor no jogo. Já o Chaval, não. O Chaval tem que melhorar muito para conhecer mais a posição. No meio ainda, Caixa e... Aliás, o Caixa já saiu, a gente fala já. A gente pode até falar, o Caixa que saiu, o Samuel entrou, e o Breno, do Fluminense? O Caixa estava bem no jogo, né? Saiu por lesão, né? O Breno também saiu, são dois bons jogadores, mas são jogadores que a tendência deles é, logicamente, a idade chegando, melhorar mais pela experiência. Felipe Paquetá e Stênio, os dois camisas 10 no jogo de hoje aqui no LM. O que pode melhorar? Eu ouvi falar muito do Felipe Paquetá, viu, Jota? Mas pra mim, no jogo de hoje, eu acho que tem que dar mais a bola, né? Quer ser delegado, né? E meia tem que... Você não pode driblar, né? Você tem que tocar mais a bola. E ele não tá fazendo isso. Então o Felipe Paquetá, ao meu ver, sabe jogar, sabe dominar a bola, mas tem que se aproximar os jogadores. A bola aparecendo nele, ele tem que tocar mais a bola. Senão ele não vai seguir como meia no futebol. Jaciel e Ilano, os camisas 11, o que pode melhorar no futuro para os dois? Olha, o Jaciel, viu, Jota, apareceu muito pouco, né? Foi até criticado aqui, né? Até pelo próprio presidente também, né? Que para ele segurar mais, é um jogador que você nota que ele tem uma técnica apurada, mas no jogo de hoje está muito preguiçoso, né? Um jogador que não busca, né? Fazer uma jogada, quando a bola não chega, ele tem que buscar também a jogada, Jota. E por fim, Túlio pela SEP e o JP que já saiu para a entrada do Thiago Lucas. Túlio parado, né? Técnico, mas parado, né? Já o do Fluminense, né? Tá melhor no jogo. É um jogador que tem futuro também, viu, Jota? Jogador de muito futuro e sacando do Fluminense. Queria a tua análise também, Jumar. O Aníbal e o Felipe Souza, já pensando no segundo tempo, o que precisa fazer para tentar melhorar o rendimento das duas equipes? Olha, o Aníbal, né, pelo time, até eu entendo que é um pouco inferior tecnicamente, né, mas o Aníbal conhece tanto futebol que ele fez com que o seu time jogasse mais, né, do que o time do Felipe. E eu noto que, eu não diria salto alto, mas o time do Piso, até pela campanha que fez, eu acho que chegou aqui pensando, não, a gente vai vencer o jogo, e não é assim. Então acho que o Felipe tem que conversar com os seus jogadores para fazer com que eles entendam que não é um jogo fácil, é um jogo semifinal. Gilmar, e o Jardiel, para contornar os ânimos, a arbitragem profissional já para a rapaziada
sentiu o drama, o que é que pode dizer para essa arbitragem do Jardel Soares? Muito boa, já não se complicou em nenhum momento do jogo, né? Deu broca no Aníbal quando tinha que dar, deu alguns jogadores, para mim, no momento bom, Jardel. Galera, se inscreva no canal, ativa o sininho, a gente volta já já com o segundo tempo para Picos e Fluminense aqui na TV Santos. A gente volta já já aqui na TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa. Bebês, acabei de instalar a internet ali na rua de trás, agora eu vou lá na rua da frente. Sabe como é que é, né? Internet boa assim, papai. Todo mundo quer. Oh, meu pai, obrigado. Graças a Deus, mostrou você. G3! Finalmente eu vou ter internet e sossego nessa casa. Eita, mano! Até que vi uma internet boa aqui em casa. Agora sim eu vou poder postar as minhas fotos e todo mundo vai, ó. G3, a internet que conecta Teresina. Se você não assinar, só você não assina. Se você não for, só você não vai. Eu vou, tu vai. Vem pra G3, apertado. O programa Experimente Acorda Bem dos Colchões Onix se preocupa com a sua saúde. E tudo começa com a qualidade do seu sono. E aí vem a pergunta: qual o colchão mais indicado? Molas ou espuma? Não existe um colchão melhor do que o outro. O que existe é a escolha naquele colchão que vai atender a sua necessidade. O nosso Experimente Acorda Bem vai abordar mais conteúdos. Aguarde novas dicas. Refrigás, peças originais e reposições para lavadoras, refrigeradores, freezers, balcões frigoríficos, câmaras frias, condicionadores de ar, micro-ondas, material para instalação de splits, tudo isso e muito mais, sempre com os melhores preços e condições de pagamento, você encontra na Refrigás, a maior e melhor loja de refrigeração do Piauí. Na Remaf você dispõe de produtos para todos os segmentos de máquinas e ferramentas. Uma loja completa, moderna e pronta para atender construtores, oficinas mecânicas, metalúrgicas, serralheiros, profissionais de jardinagem, lava-jatos e muito mais. Quer montar o seu próprio negócio? A Remaf tem tudo o que você precisa. Remaf, máquinas e ferramentas. Avenida Miguel Rosa, 5585 Sul. WhatsApp 99497-2019. O shopping é meu xodó mais novo. O shopping da cidade tá na boca do povo. O shopping é meu xodó mais novo. O shopping da cidade tem a cara do povo. Aqui tem roupas, calçados e eletrônicos. Vendemos tudo no dinheiro e no cartão. A gente vende no atacado e no varejo. Muitos produtos bem perto da sua mão. No shopping da cidade você encontra tudo que você procura. Vai lá! Na Uso Contínuo, você personaliza seu uniforme com exclusividade. Utilizamos. Estamos de volta, vai começar daqui a pouco o segundo tempo. Gilmar Silva, vamos falar de Série C e de Série D do Brasileiro, enquanto os dois times não voltam. Fluminense anunciou mais reforços para o profissional, para a Série D. A expectativa é de que ambos possam ir para o BID, para o jogo de domingo contra o 4 de julho, para supor as saídas de jogadores que até se esperavam muito, mas que acabaram não rendendo com a camisa do Fluminense. Mão de bola. É verdade, eu até esperava que o Fluminense poderia contratar sim, e eu até cobrava isso, né? E até ontem, na minha participação,
ontem lá no Mesa Redonda, na festa da federação, eu falava em reforço, aí os jogadores já estavam em Teresina, inclusive. Confesso que conheço poucos, os jogadores estão vindo aí para o Fluminense, Patrick, o mais conhecido é o Arivelto, jogou ABC, e tem um zagueiro que eu não conheço, mas Decel, deve ter trabalhado com o Marcelo ou ser indicado, né, pelo um amigo, alguma coisa do tipo. Até porque o Fluminense só tem Ramon e Michel, né, jogador mais rodado, e havia necessidade de mais um zagueiro. Inclusive, um foi dispensado, né, da equipe do Fluminense. O Lucas, isso. Mas, no setor de ataque, né, tem lá os jogadores que estão jogando no momento, há uma necessidade de reforço, por isso contratou mais um jogador. Eu não sei se só esses três jogos vão resolver a situação do Fluminense. O Eduardo é uma incógnita, um jogador que está mais lesionado do que atuando. E o setor de meio campo, a diretoria, o Fluminense entende que já está bem servido ali, né? Mas eu entendo que alguns jogadores, quando entram, não fazem o mesmo papel dos titulares. Mas o Fluminense entende que com esse grupo que tem, dá para classificar e, logicamente, ir mais longe na Série D do brasileiro. Eu não, confesso que não sei até a data que pode ou não contratar, mas eu creio que ainda não acabou. Está longe, mas o Fluminense, ao meu ver, isso é uma opinião do Gilmar Silva, que o Fluminense precisa mais de jogadores de mais qualidade, porque a Série D, ela não é brincadeira. São três mata-mata. Tu passa agora, fácil. Eu diria, não tão fácil, mas passa. Mas o grande problema é você passar nos mata-mata. Porque às vezes você consegue fazer uma grande campanha, mas quando vai no mata-mata, sai por uma equipe inferior. E eu não sei se os jogadores que o Fluminense contratou são suficientes para dar essa tranquilidade a Marcelo Vilar, Jota. Até para explicar, foram dispensados o Júnior Quixadá recentemente, o Lucas Freitas e o Lucas Silva, perdão, e o Edson atacante. Esse último já está no Pacajus, inclusive, para jogar a Série D do Campeonato Brasileiro. O Lucas e o Quixadá podem estar indo jogar a B do Cearense. E o Sopé Oliveira também. Também o Edu Oliveira já deve estar no futebol do Rio de Janeiro. Também o Vanderlei deve estar no futebol mineiro na divisão de acesso. Alguns jogadores já se inteirando, pode-se dizer assim, para saber de lugares. Pois não, Gilmar? A gente está no futebol há um bom tempo. Quando eu vi os jogadores chegarem, né? Eu assisti o caso do Vanderlei, esse Oliveira e outros jogadores que apareceram muito pouco, demoraram a ser relacionados. E quando entrava muito pouco. E quando entrava, não resolvia. Eu disse, não, figura, não vão ficar. É uma coisa que não deu certo, né? E o Fluminense fez certo, né? E eu até acho que demorou muito. Nada contra o atleta, né? Eu não sou contra ninguém, lógico que eu não tenho, quer trabalhar, mas nada contra, mas o Fluminense até demorou, mas está trazendo jogadores, o Quixadá, que foi um jogador que fez um começo de carreira brilhante aí no futebol do Ceará, mas estava lá em clubes de menor expressão e hoje acabou deixando também o Fluminense, né, o Quixadá, mas vamos ver, esperar aí esses jogadores que estão vindo aí, vão aparecer no BID e vão servir sim para reforçar bem o Fluminense, porque, repito, a Série D não é fácil, Jota. Saíram o Estênio e o Ilano, entraram o Cafu e o Felipe Gustavo no Fluminense, está entrando agora o Ítalo na CEP, a segunda mudança do técnico Felipe Souza, ele está tirando o Caio, lateral direito, você chamava a atenção, Gilmar, do Caio, que poderia melhorar, o Felipe não quis saber, Gil. Verdade, né? Vamos ver se melhora agora, se o time dele vai tentar, né, quem sabe mais pelas alas chegar ao gol, o time do Picos. A saída é do Fluminense, vai começar o jogo daqui a pouco, a segunda etapa. Vai começar, autoriza Jardel Soares, bola rolando, tá valendo! Tudo de bom pra você, ligado na TV Santos Piauí. Já chega o Fluminense, faz o passe. Falta a bola no campo de defesa, a bola tocada, tirando mais uma vez. Fagep informa, saiu Dragalano, o placar nunca mais funcionou. Olha o passe, tentando chegar mais uma vez, a bola vai para fora, ganha o arremesso. Lateral a favor.
do Picos no campo de defesa. Só para atualizar as mudanças, saiu o Caio e entrou o Iago. A segunda mudança do técnico Felipe Souza. Já tinha no primeiro tempo tirado o Caixa e colocado o Samuel. O Fluminense tirou o Estênio e colocou o Cafu. E tirou o Ilano e colocou o Felipe Gustavo. No primeiro tempo ele tirou o JP e colocou o Thiago Lucas. Muito obrigado para você que está ligado conosco aqui na TV Santos Piauí, acompanhando as semifinais do Campeonato Piauiense Sub-17. Bora se inscrever no canal, rapaziada. Ativa o sininho, acompanhando o futebol de base piauiense. E deixa o like também, galera. Vamos deixar o like, dar o joinha aí. Chega a sete de novo, Felipe Paquetá. Bola tocada, tirando mais uma vez, ganha o arremesso. Lateral, equipe Sepiana. Lembrando que em campo tem 5 títulos da Série A do Campeonato Piauiense de Profissionais. E 3 títulos da Série B do Campeonato Piauiense. 3 títulos, 2 da SEP e 1 do Fluminense. Um abraço pro Cálcio Cavalcante, o homem da selfie. Alô, Sávio, grande abraço. Obrigado pela audiência. Um abraço também ao Thiago Andrade, a galera acompanhando. Obrigado pela companhia, a galera nas redações, nos tubões da vida aí. Muito obrigado por acompanhar o futebol Sub-17 aqui na TV Santos Piauí. Bola tocada, faz o cruzado. Tocada, ganha um arremesso lateral. A saída é a favor do time picoense. Vai para o Fluminense, perdão. Fluminense tem lateral a seu favor. Abraço para a galera acompanhando a transmissão. Obrigado pela audiência, pela companhia. Dá aquela moral para o futebol de base piauiense. Continua 0-0. Lembrando que são dois tempos de 40 minutos. Empatou pênaltis para conhecermos os finalistas, tanto desse jogo como do jogo das 18h. Entre Piauí e Altos. Bola tocada, tira de cabeça, vem a sobra. Felipe Gustavo. Na velocidade para o Cafu. Ele tentou tocar para o Breno. Na dividida, bola sobrando. Tentou ganhar o Cafu. Ganhou falta pro vaqueiro Belchógima. Ganhou falta, né? Foi jogador, foi derrubado ali, o árbitro. Colocado, né? Sempre bem colocado o lance, né? E até o assistente poderia marcar também. Falta para o Fluminense cobrar. Lembrando que o Fluminense ainda pode fazer 3 mudanças, o Picos ainda pode fazer 4 alterações em 2 paradas. Uma parada foi queimada no primeiro tempo, o intervalo não conta como parada para substituição. Vai autorizar a cobrança da falta. Expectativa do torcedor do Fluminense. Vai autorizar a cobrança o Jardel Soares. Autorizado, cruzamento fechado, a cabeçada. Sobrando, apertando a marcação, não deu, vai direto para fora, tranquila. Para o goleiro Erlon, da Sociedade Esportiva de Picos. Muito obrigado para você que está ligado conosco, o Thomas Eduardo, o Caio Richard. Torcendo pelo Felipe Paquetá. O Altos já mandou a escalação para o jogo de daqui a pouco. O Piauí ainda não, mas vamos aguardar a escalação do Enxugarrato também para o jogo das 18 horas. Aperta a sobra, volta outra vez, tirando do jeito que dá, ganha um arremesso lateral. Vai autorizar a cobrança, vai para a bola. O Ítalo, na realidade foi o Ítalo que entrou, não foi o Iago. Só para correção, entrou o Ítalo e não entrou o Iago. Tá chamando ali o Jadiel, tá chamando, vai dar cartão amarelo. Amarelou pro camisa 15 da CEP que entrou no intervalo, hein, Gil? Verdade, entrou e já tomou amarelo, né? Camisa 15 aí, né? O Jadiel foi correto em dar amarelo pra ele. Obrigado pra você que tá acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Obrigado pela companhia. Vamos, Luiz, passear! Tá outro cartão amarelo aí!
Vamos colocar no grupo do Facebook, do Telegram, do WhatsApp, do Instagram, do Tinder, do SPC, do Serasa. Mas bota o jogo pra galera acompanhar. Olha o cruzamento, tentou chegar o Cafu. Pegou o desvio, o Toyó tentava chegar, ganha. Escanteio, vai pra cobrança. O Cafu pra bola. Vai pro escanteio, vai partir pra cobrança. Vai autorizar 6 minutos do segundo tempo. Autorizado, partiu, cruzamento, bola viajando na área, cabeçada! Bola passou por todo mundo, pegou o desvio, mais um escanteio pro Fluminense, Gilmar. Verdade, eu confesso que não observei, né? Mas o árbitro tá mais perto do que eu, lógico. Marcou escanteio pra time do Fluminense cobrar. Um abraço ao Cainan Diego. Alô, Cainan, grande abraço, obrigado pela audiência, Cainan. Tamo junto. Vai pro escanteio, vai partir pra cobrança. Autorizado, cruzamento, bola viajando na área. Tira a sobra, volta outra vez pro Picos. Sai no contra-ataque. Tentando apertar na marcação, tira a defesa do Picos, recuperando no meio-campo. Recupera de uma ponta a outra, tentou chapelar e conseguiu. Fez a jogada, ele tentou ligar no Túlio. Mas o Túlio não acreditou no lance, era pra ele, mas ele não acreditou, bom de bola. Verdade, ele não acreditou, né, mas se equivocou também, dava pra trabalhar mais a bola. Jogo parado, é bola a favor do Fluminense para fazer a cobrança. Em nome também de Carlos Variedades. Duas lojas para melhor atender na Carlos Variedades, no Shopping da Cidade. E também na Ministro Sérgio Mota, na Santa Maria da Codipe. Falta cobrada nas mãos do Kalel, tranquila, para fazer a defesa. A torcida acompanhando em peso. Tanto aqui como também no chat. Se inscreva, galera. Ativa o sininho, deixa o like. Bola afastada, saindo mais uma vez com o Cauã. Cauã que volta no Raí. Jogadinha trabalhada da defesa da CEP. Vem a sobra ligando na área. Não conseguiu, recupera o Picos. Vem o Zangãozinho. Vai chegando no campo de ataque, vai congestionando o meio campo Fluminense do jeito que dá. Faz o passe, recupera a defesa do Flu. Coloca a bola na frente. Ele liga no Breno, vai fazer um passe muito forte. Saiu o Erlon, não quis saber. Teve que botar a bola pro Mato. Ganha o arremesso lateral o vaqueiro Belchó. Gilmar Silva, 10 do segundo tempo, a impressão do jogo. Picos um pouco melhor, né? Picos tentar, voltou o segundo tempo melhor. Mas o Fluminense também tá tentando recuperar o futebol que não jogou. Agora no segundo tempo. Mas é um jogo bom até agora, viu? Também no segundo tempo. É exemplo do primeiro. Um abraço a galera em Alferraz, no interior do Piauí, na macro região de Picos também. Galera em peso acompanhando o Alferraz, Campo Grande, Santa Cruz, Vila Nova do Piauí. Galera acompanhando a transmissão em Vera Mendes, o Alferraz também. A galera acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Se inscreva no canal, rapaz. Ativa o sininho, acompanhe as notificações. Vai autorizar a cobrança do arremesso lateral. 0-0, nada de gols. Por enquanto, pênaltis para conhecermos o primeiro classificado. Vai para a cobrança do lateral. Avançou, tocou na área. Tira a zaga sobrando. Coloca a bola tocada. Tira a defesa do Fluminense. Tenta responder no contra-ataque. Passe foi muito forte, não deu para o jogador do Fluminense pegar, ganha. O arremesso lateral, Ítalo. 0-0. Túlio no pé de ganha, ele deu falta do Túlio. Ele deu falta de ataque do centroavante da CEP, Gil. Foi falta, né? O árbitro torcedor na cadeira reclamando, foi falta. E aqui você acompanha a sirene do torcedor aqui, rapaz. Você acompanha aqui... Até a sirene aqui do torcedor aqui acompanhando o jogo.
Abraço pro Cauã Torres, valeu Cauã, um abraço, obrigado pela audiência, o Gringo Negro lá em Colônia do Piauí, a macro região de Picos, o território do Vale do Rio Guaribas, em peso acompanhando, vai tentar ganhar no contra-ataque o Fluminense, Erlon tranquilo, faz a defesa, não deu pro Thiago Lucas fazer a reposição, já coloca a bola em jogo. Troca de passes, vem o Piauí. Daqui a pouco contra o Altos. É o jogo das 6 da tarde. Vinha o Picos, não conseguiu, ganha. O arremesso lateral, é o duelo do Zangãozinho contra o Vaqueirinho. No jogo de fundo, o Enxuga Ratinho contra o Jacarezinho. Para conhecermos o segundo finalista do Campeonato Piauiense Sub-17. Vale vaga na Copa do Brasil da categoria, até 17 anos de idade. Torcedor na expectativa, torcedor acompanhando a transmissão. Obrigado pela audiência. Alô, Lenilda Alencar, também acompanhando. Obrigado pela audiência. Coloca a bola, tira a defesa. E no campo de defesa... Fluminense meio que se fechou um pouco, hein, Gilmar Silva, no segundo tempo. É, só um pouco, né? Até avançou no comecinho do segundo tempo, mas o joga atrás aí o Picos tentando buscar o gol. Faça como um dos mais de 14.600 inscritos no YouTube da TV Santos Piauí. Se inscreva, ativa o sininho. Chegando a 15 mil, tem sorteio, hein? Chegando a 15 mil, tem sorteio. Quem dá mais like, hein? O torcedor da SEB ou do Fluminense? Assim como no jogo do Piauí Altos vai ter também. Quem dá mais like, o torcedor do Altos ou o torcedor do Piauí? Presidente João Vitor diz aqui. Vai pro lateral, vai pra cobrança. Fez o passe, coloca a bola no campo de defesa. Sai no contra-ataque a SEP, Felipe Paquetá. Ele com a bola, vai num pra um. Ele tentou tocar, quase dava certo. Quase o errado dava certo pro Túlio. Chega mais uma vez no campo de defesa. A bola tocada, afasta a zaga, tirando dali. O Picos tenta. Vai avançando pro ataque a SEP, Samuel. Volta. Observando o jogo. Coloca a bola no campo de ataque. Faz o cruzamento. Kaléo, tranquilo. Faz a defesa na aterrissagem. Um abraço pro Tom Chica, rapaz. Acompanhando também a galera fã do Kaléo. Lá na região de Santa Quitéria, no Maranhão. Vem voltando mais atrás o Picos. Coloca a bola na obra, na área. Avançou, bateu. Tiro de meta pro goleiro. Kaléo da SEB para fazer a cobrança. Gilmar Silva, daqui a pouco Piauí Altos. O que é que dá para imaginar, já prospectar para o segundo jogo da semifinal, Gil? Bom jogo. O Piauí é bom time, né? O Altos, confesso que é um time desconhecido na base, mas o Piauí, ao meu ver, é favorito. Falta marcada. Vai pintar cartão amarelo para o lateral esquerdo do Fluminense. Tomou o Luiz Fernando. Tomou o cartão amarelo. Falta! Para o Picos fazer a cobrança. Alô, um abraço para o Chael, para o Pablo Aslin também acompanhando a transmissão. Obrigado pela audiência. Tá ali na bola o Ítalo. Tá ali observando, esperando para fazer a cobrança da falta. Tá ali manquitolando o jogador. E Gilmar Silva? Amarelo, no contra-ataque. O Fluminense é bom eles contra-ataque, né? Tem pouca posse de bola. E quando tem a bola, né? Tenta o contra-ataque. E o jogador do Picos foi obrigado a fazer a falta, senão seria um perigo aí total para o time do Picos, do Fluminense. Pelo que eu vi ali, o Ítalo tomou cartão amarelo no lance, mas agora foi o Ítalo Jaicós. Foi o Jaicós que tomou o cartão amarelo. Falta para o Fluminense fazer a cobrança no meio campo. Vai para a cobrança da falta. Galera
na expectativa. O torcedor do Zangãozinho, o torcedor do Vaqueirinho na expectativa. Vai para a cobrança. Vai tentar tirar de cabeça. Na sobra, Thiago Lucas. Nada, nada, nada. Segue o jogo. Picos tenta responder no contra-ataque. Felipe Paquetá. E a falta marcada. Felipe Paquetá sofreu a falta. O jogador do Fluminense levou a pior, mas a falta é do Zangão, Gilmar. Muito bom essa ideia, viu? Eu critiquei no primeiro tempo. Apareceu pouco e quando aparecia estava errando passo. Agora não, veio pro segundo tempo com mais vontade de jogar futebol. Daí Felipe Paquetá, muito bom. Mandar um abraço aqui todo especial à presidente do Abelhas Rainhas, a presidente Quitéria. Presidente, obrigado pela audiência. Torço para que a gente possa acompanhar o Campeonato Piauiense Feminino, transmitir os jogos das Abelhas Rainhas. Para o torcedor que gosta do futebol feminino de Picos, estamos na expectativa aqui para, quem sabe, transmitirmos o Campeonato Piauiense Feminino, para mostrar as meninas das Abelhas Rainhas, como diria nosso querido Nivaldo Souza, a com as abelhas, toda ela aparecer na TV Santos Piauí. Um abraço a Quitéria Alves, um trabalho hercúleo, um trabalho heróico na presidência das Abelhas Rainhas. Um abraço para o Elber Veras, para o Samuel Ramos, para o Pedro Arthur. Quem pensar que vai ver jogo bonito, jogo de Champions League, esquece. É final, meu amigo. Tudo pode acontecer. É falta para o Picos para fazer a cobrança. Vai autorizar a cobrança da falta o Jardel Soares. Vai autorizar a cobrança. Vai para a bola apenas o Cafu. Apenas um, agora o Felipe Gustavo vai para a barreira, que o Cafu saiu, vai o Felipe Gustavo e vai também o Chaval, os dois vão para a barreira do Fluminense. A galera acompanhando a transmissão, e aqui o torcedor da CEP aqui, o Kirlan Cris, diz aqui no comentário, Gilmar, o torcedor picoense merece respeito em ver a CEP e as Abelhas Rainhas fortes no futebol piauiense, hein, Gilmar Silva? Plenamente, né? Eu fui ao futebol de Picos há muito tempo, Jota. Fui vários jogos importantes lá, Copa do Brasil, estadual, enfim. Picos não é para viver em segunda divisão a vida inteira. Até que segue, até que sobe. Mas quando sobe, cai no ano seguinte. E o Picos foi o maior time de futebol feminino do estado a colocar mais de 3 mil pessoas pagantes em chave de futebol no Piauí, Jota. Verdade, Copa do Brasil. Copa do Brasil, a CEP na época não era o Abelhas Rainhas, era a CEP, conseguiu colocar mais de 3 mil pessoas. Eu só não sei se foi contra o Kinderman ou contra a Ferroviária, não estou me recordando contra quem foi, mas o maior público do futebol feminino do Piauí, pagante, é da CEP, é lá em Picos. Vai entrar o Naendel no Fluminense já já. Quarta mudança do técnico Aníbal Lemos. A quarta e a quinta. Ítalo. Tá parado o jogo. Tá parado. Tá entrando o Raendel. Tá entrando o Raendel e tá entrando o Marquinhos. Vai entrar já já no Fluminense. Vamos ver já já quem que vai sair. Os dois outros jogadores da quarta e da quinta mudança. Lembrando que podem ser feitas 6 alterações na base e no feminino 3 paradas que podem ser feitas. Lateral cobrado. Na sobra, Raí. Cruzamento feito. Vem na recuperação, sai novamente na dividida. Vem um avanço, tá parado. E o torcedor, a diretoria da CEP fica na bronca com a marcação. Um abraço pro Vitor Aguiar, pro Samuel Dias, pro Marcos Azevedo, o Jantson Barros aqui. Galera acompanhando em peso a transmissão. Agora ele tira. Tirou um zagueiro, tirou o Reis. E ele tirou o Breno. Ele mexe do meio pra frente em quase todo o time. Tirou um zagueiro e agora vai pra última parada. A sexta mudança. Daqui a pouco o Antônio Marcos. Daqui a pouco o Antônio Marcos. A última mudança do Fluminense. Ele tá tirando o Luiz Fernando, que já tem cartão amarelo. Precaução do técnico Aníbal Lemos, Marcelo. Correto, Aníbal, né? Senão na próxima, se ele fizer a falta, ele vai expulso. Ainda tem muito tempo de jogo ainda e
o Aníbal está correndo a fazer essa substituição. Ô, Rodrigão, aqui não tem menino de quinta série não, meu amigo velho. Um abraço para você, obrigado pela audiência. Quiser mandar o Pix, tá bem aqui, ó. Quiser mandar, a gente aceita. E anuncia que mandou o Pix também, viu? A gente aceita também. Arremesso lateral, vai para a cobrança. 0-0, por enquanto pênaltis. Lembrando que na base são dois tempos de 40 minutos. Para conhecermos os vencedores no tempo normal ou em caso de empate na decisão por pênaltis. Coloca a bola na área. Vem o Picos. Sai na área, volta a bola no campo de defesa. Recupera na velocidade, vem na boa. Vai avançando, colocou, bateu direto! A bola foi por cima do gol, a bola foi para fora. Tiro de meta para o goleiro. Caléo do Fluminense para fazer a cobrança. Mandar um abraço aqui. O doutor Antônio das Neves aqui está acompanhando em peso aqui a transmissão. Nosso querido doutor Antônio das Neves quer falar com o Sidney Santos, viu, Sidney? Doutor das Neves ali querendo falar consigo. Vai o jogo ser reiniciado. Continua 0-0. Falta do ataque. O Samuel reclama na marcação, mas a falta está marcada. Gilmar Silva, 25 minutos do segundo tempo. O que que Picos e Fluminense precisam fazer para sair com o gol da vitória? Está 0-0 ainda, Gil. O Fluminense está mais nos contra-ataques. Aí é assim, a gente tem um time inferior, tu não consegue ter muita bola no pé, mas quando tu consegue, tu pode fazer o gol. E o Picos já perdeu algumas oportunidades, e isso não pode acontecer, porque o futebol é muito traiçoeiro, né? Fiz a melhor campanha. Se perde o jogo por 1-0, tá fora da competição. Faz o passe e volta a bola no campo de defesa, recupera. O Picos ganha falta, jogo parado. Aqui no estádio Lindolfo Monteiro, daqui a pouco tem Piauí Altos. O segundo jogo da semifinal. Vai o jogo parado, outra vez é posse de bola em nome também da Refrigás Refrigeração, há 31 anos cuidando do seu clima. Assistência técnica autorizada dos produtos Electrolux em Teresina. Um abraço, galera, lá na Refrigás. Obrigado pela parceria, pela confiança. Na TV Santos Piauí, então, também de Drogarias Barbosa, sua saúde em primeiro lugar. Lá no Mutirão, lá em Timó, na transversal da Vila Santa Maria, também na Ulisses Guimarães, lá no Promorá. Um abraço a Nalva Silva em Santa Cruz do Capibaribe. O João Vitor, a Nalva aqui acompanhando. O Thomas Jefferson aqui torcendo pelo Cauã, zagueiro da CEP. Continua 0-0, nada de gols. Fez o passe. Tira a defesa na bronca. A marcação do lance. Coloca a bola na sobra. Vem novamente o Acep. Túlio. Vem avançando. Túlio deixou com o Gécio. Jaciel fez a falta. Falta marcada. Segundo o Jardel Soares, Gilmar Silva. É, tá correto, né? O jogador acabou dando, empurrou ali o jogador da equipe do Fluminense. E o alto bem colocado. E o presidente da Acep reclama a barbaridade do Paquetá. Que na hora de dar o passe ele não dá, viu? Quer prender a bola. E só lembrando que o Picos ainda pode fazer 4 mudanças. O Acep só fez 2 alterações, pode fazer ainda 4 alterações. 2 paradas podem ser feitas. E o Fluminense não pode mais mexer. Já usou as 6 paradas o técnico Aníbal Lemos. Toca a bola mais uma vez no campo de defesa. Mais uma vez vai para fora, ganha o arremesso lateral. Obrigado para você acompanhando a TV Santos Piauí. Muito obrigado. Para você acompanhando. Lembrando que você pode mandar o Pix aí. Você vê a mensagem da TV Santos Piauí. Você pode mandar o Pix aqui para a TV Santos Piauí. Ajudar a TV Santos Piauí. Não é obrigatório. Só explicar também. É facultativo. Fica à vontade se você quiser fazer a doação do seu Pix. Ele mandou voltar. Tá ali esperando. Vai mexer o Felipe Souza. Bola tocada no cruzamento. Acaba saindo
na sobra. Não deu para o Thiago Lucas. Tá em cima dele a defesa. Bota a bola para fora. Tava em cima dele o Marquinhos para a dividida. Agora sim vai entrar o Iago. Agora sim vai entrar o Iago no segundo tempo. A terceira mudança do técnico Felipe Souza. Afasta mais uma vez de cabeça. Coloca pro ataque. Olha o Felipe Paquetá, tá livre. Vai avançando o Paquetá. Dominou, tocou, pode fazer o gol, bateu. Defendeu. E a sobra, a falta. O Picos teve a chance do jogo com o Felipe Paquetá. O Caléu fez a defesa. Na sobra, a falta tá marcada, Gilmar Silva. Verdade, né? Por pouco, né? O Paquetá não fazia gol no lance anterior. Mas tem uma falta, né? Se tiver um bom cobrador aí, a CEP pode ganhar o jogo na bola parada. O Futilances, a gente ajeita Pix, mas esse trocadilho aí, obrigado, fica pra você na quinta série aí. Vai entrar o Iago. Iago já, depois da falta. O Picos espera a falta. Espera a cobrança da falta para fazer. Vai para a cobrança. O Emanuel. Ali é o Raí. Ou é o Raí ou é o Emanuel, Gilmar Silva? Emanuel. Zagueiro Emanuel para o Fluminense. Três para o Fluminense. Três na barreira da SEB para atrapalhar a visão. Agora vai lá Catimba, aquela coisa toda. Semifinal tem dessas coisas. Falta pro Picos. Emanuel pra bola na cobrança. Passa, aperta e vai pra fora. Pra fora, perdeu a chance o Pico, Gil. Bem na bola, mas a bola não entrou, né? De forma bem batida, o goleirão não dá mais pra ele. E outra mudança na SEP, viu? Já o 17 no Pico. Acho que com cansaço, né? Porque é muito bom jogador, Felipe Paquetá. Mas saiu agora, viu? Tá saindo o Felipe Paquetá, tá entrando o Iago, a terceira mudança do técnico Felipe Souza. O Picos ainda pode fazer três alterações e uma parada. Vai pra bola rolando. 0-0, continua o jogo. Segue tudo como está, nada de antes na terra de Abrantes. E agora tirou esquisito dali o Chaval. Ganha o arremesso lateral. Vem avançando mais uma vez no campo de defesa o Fluminense. Passe muito forte, um osso para o Marquinhos. Coloca a bola no campo de defesa, a bola vai para fora. É lateral para a SEP. Daqui a pouco tem Piauí Altos, a segunda semifinal. Vamos conhecer hoje os dois finalistas do Campeonato Piauiense Sub-17. Avança o Fluminense, coloca a bola na área. Tira outra vez a defesa do Zangão. Sai na sombra. Passe muito forte, não deu. Pro Samuel, se passasse essa tinha perigo, hein, Gil? Ia na cara do gol, né? Rápido, habilidoso, mas o jogador acabou dando um passe muito, bateu muito forte na bola. Continua 0-0, você acompanha. Um abraço para o Ronaldo Alves, a dona Elma. Obrigado pela companhia, pela confiança. Tá o jogo parado mais uma vez. Falta para a SEP fazer a cobrança. Vai para a cobrança o Picos. Autorizado, faz o cruzamento. Bola tocada, vem a sobra. Recupera o Fluminense. Cafu. Avança mais uma vez no campo de defesa o Toyó. Ganha o Cafu. Na velocidade, cadencia o jogo. Coloca a bola na área. Thiago Lucas vai avançando, colocando na frente o Fluminense. Insiste o Flu. Tira a defesa. Para responder no contra-ataque. Tá sozinho, tocou pro Túlio. Passe muito forte, mas já tava parado o impedimento. Impedimento do Túlio. Empilhadão no lance o centroavante da SEP, hein, Gil? Tava um pouco adiantado, né, e marcou correto. Eu acendi o jogo. Um abraço ao Daniel Sanches. Um grande abraço. Obrigado pela audiência. Obrigado pela companhia.
Vai para a cobrança o Kalel, da irregularidade do impedimento. Kalel cobra. Faz o passe e volta a bola no campo de defesa. Cafu. Chega na observação, coloca a bola na área. Vai bailando em cima do jogador da SEP. Bola afastada, saindo do perigo do ataque do Fluminense. Lateral para o vaqueiro Belchó. 33, quase 34 do segundo tempo. Volta a bola mais uma vez a SEP. Por enquanto, pênaltis na decisão. Por enquanto, pênaltis na semifinal. Emoções para poucos, para os fortes. Por enquanto, a semifinal do Piauiense Sub-17. Você acompanhando aqui na TV Santos Piauí. Obrigado, gente. Obrigado pela audiência. Se inscreva, ative o sininho, acompanhe as transmissões, as notificações, dá o joinha. É falta para a SEP fazer a cobrança, Gil. Falta em cima do atacante ali, em cima do atacante 9 do time do Picos. Eles vão alçar a bola na área, né? Para tentar ali, quem sabe, atrapalhar o goleiro numa jogada, enfim, né? Mas jogo praticamente no final. Falta para o Picos fazer a cobrança. Torcedor do Zangãozinho na expectativa. Torcedor na macro região de Picos. Aguardando. Abraço para a galera. E o Rafael Daniel querendo o Rafael Freitas. É o novo. Um abraço, Daniel. Obrigado pela audiência. Falta pedir só o Júnior de Ceará, né, Júnior? Só falta isso. Vai para falta o Picos. Expectativa para o Zangãozinho fazer a cobrança. Vai autorizado para cobrança, cruzamento. A cabeçada para o gol, vai para fora, tiro de meta para o goleiro Kalel do Fluminense colocar a bola em jogo. Muito obrigado para você que está acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Alô, Thomas Jefferson. O Marcos Azevedo, grande abraço, obrigado pela audiência, pela honra que você me dá acompanhando o Campeonato Piauiense Sub-17. Toyó jogando na esquerda. Faz o passe para o Antônio Marcos. Vem para o ataque, chega novamente. O Antônio Marcos ganha no corpo. Olha o cruzamento, a bola sobrando, tira na sobra. Insiste novamente a SEP. Continua 0-0. Por enquanto, pênaltis para conhecermos o primeiro finalista. 36 do segundo tempo, faltando 4, mais os acréscimos. Vai para a cobrança, vai autorizar a bola, vai para o cruzamento, bola viajando na área. Testada, tira, sobra. Aperta a sobra, vem novamente na marcação, tirando a SEP. Ítalo. Toca pro João Vitor, saindo para o ataque a SEP, tentando as últimas estocadas. Túlio, bola tocada, tirando no campo de defesa. Insiste a sobra, recuando, voltando fácil para a defesa do Fluminense. Ih, rapaz, o Túlio na primeira pegou, mas na segunda acabou perdendo. Ganha, arremesso lateral Fluminense. Nada de gols, vai ficando mesmo para a loteria dos pênaltis, para a cabeça do lugar. Um abraço para o Sâmio Filho. Alô, Sâmio, forte abraço. Por enquanto, 0-0. 0-0 por enquanto, nada de gols. Lembrando que Piauí Altos, quem apita é o Antônio Cordeiro de Paula. Apita o jogo entre Piauí Altos. Trio totalmente diferente do jogo de agora aqui no Lindolfo Monteiro. Faz o flu, fez o passe muito forte, ficando tranquila para o goleiro Erlon do Fluminense para fazer a defesa. Alô, Fê, grande abraço, obrigado pela audiência. O Murilo Santos em Lisboa, acompanhando em terras portuguesas a transmissão da TV Santos Piauí. Obrigado, Murilo. Torcendo pelo Luiz Fernando. Tio do Luiz Fernando, lateral esquerdo do Fluminense.
inclusive já saiu do jogo no segundo tempo. Tira a defesa, volta a bola sobrando. Ali tentou recuperar, falta marcada, Gilmar Silva, 38. Resultado justo até agora, o 0-0, Gil? Pelo volume de jogo do Pix agora no segundo tempo, eu acho que acabaria um gol no jogo, né? Isso seria do Pix, mas a bola não entrou, né? E eu acho que o 10 saiu porque estava cansado, o Paquetá, mas o Pix tem a condição de chegar ao gol pelo futebol que tem jogado, Jota. Falta para o Picos fazer a cobrança. Vai autorizar a cobrança. Bola tocada, voltou tirando a defesa. Tirando a sobra. Agora deu uma pichotada na defesa do Fluminense. Ganhou lateral Picos. Ganhou lateral Zangão. Daqui a pouco tem Piauí Altos. Tentou chegar mais uma vez. A falta marcada. Era tudo que o Picos queria. Uma falta no final do jogo. Beck Pogba pergunta, e o feminino? Por enquanto ainda aguardando definição da FFP. Não tem ainda previsão. Era para começar agora em março, depois aí agora deve ficar mesmo para o segundo semestre. Deve ser junto com a Série B do Campeonato Piauiense, o Piauiense Feminino. Falta para a CEP fazer a cobrança. Autorizado, é falta pro Ítalo fazer a cobrança. Torcedor do Picos da expectativa. Olha o cruzamento, bola testada, sobrando, tirando de qualquer maneira. Já volta outra vez, o Cauã afastou e mais uma falta. Falta agora do Raendel, falta a favor do Picos. Falta do Raendel em cima do jogador do Zangão. Vamos até os 44 nesse segundo tempo. Vamos até os 44 nesse segundo tempo. É falta para a CEP. Expectativa para o torcedor no centro-sul do Piauí. Vai autorizar a cobrança. Expectativa, é falta para a CEP fazer a cobrança. Vai para a bola, é falta para o Picos. Para quem sabe, Botafogo nos acréscimos. Vai para a cobrança, CEP. Autorizado, bateu direto para o gol, isolou. Mandou mal, tiro de meta para o goleiro Caléo do Fluminense fazer a cobrança. É, Gigi, tá ficando com o cara, não duvide se pode acontecer algo, mas por enquanto o cara de pênaltis, por enquanto, Gilmar Silva. Até agora, né, tem pelo menos tem minutos ainda de jogo pra ser jogado, mas tudo pode acontecer. Quatro mais os acréscimos, vamos pro tempo adicional do Jardel Soares. Já estamos com 41 minutos, o Jardel quer jogar até 44. Toyó. Jogando agora na esquerda. Mandou seguir o lance. O Picos tenta armar o contra-ataque. Tenta responder na mesma moeda. Já toca para o Samuel. Não deu para o Samuel. E o desespero do presidente João Vitor só aumenta por enquanto. Lateral a favor do Fluminense já cobrado. Thiago Lucas. Rouba a bola Samuel. Túlio não deu. Já avançou na área, tira de cabeça o Cauã. Bola sobrando, recuperou, espanou, tá com a defesa da CEP. Lateral para o Fluminense fazer a cobrança. Jogo dramático no segundo tempo. Os acréscimos dramáticos aqui no LM. O Ronaldo Alves está no Rio Grande do Sul acompanhando a transmissão da TV Santos Piauí. Obrigado, Ronaldo. Espalha para todo mundo. Se inscreva, ativa o sininho, dá o joinha. Olha o Picos. Tira na defesa. Preciso o corte. Na defesa da CEP. Toyó. Avançou e a falta marcada a favor do Fluminense.
Falta para o Vaqueirinho fazer a cobrança. A pressão muda de lado. A pressão agora é verde, branco e grená. 43 minutos, segundo tempo. O Jadiel Soares diz que joga até os 44. O Fluminense vai para a cobrança da falta. Pior que não dá mais para mudar, vai com os 10 até o fim se não der. E agora vai fazer o atendimento. Os massagistas naquele estilo, um ano, duas semanas e três horas para o atendimento do jogador do Fluminense. João Vitor também está caído pela CEP, câimbras, aquele cansaço. Extenuados os jogadores ao fim desses 91 minutos, 86 minutos, perdão. O jogo foi até 42 no primeiro, 46 no, 44 no segundo tempo. Jogadores literalmente no limite. Um abraço pro Edmilson, um abraço. Obrigado pela audiência. É falta para o Fluminense fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança o Fluminense. Pode ser o último lance do jogo. Já estamos com 44 e 40. Vai autorizar a cobrança. Bateu para o gol. Receba! Do Fluminense no apagar das luzes, o Antônio Marcos encontra a falta e bate cruzado. Erlon não pode fazer nada aos 45 e meio. O Fluminense sai na frente na Bacia das Almas. Fluminense 1, Pico 0, Gilmar. Eu falei pra você, Jota, que poderia acontecer algo no jogo diferente. Né, o Fluminense foi no contra-ataque, né, tentou de todas as formas, e ao meu ver, Jota, sinceramente confesso que já vi todo o futebol. Mas isso é que eu estou falando. O Fluminense está na final do PS 17. Vai que cola, o Picos consegue o empate, Gilmar. Tudo pode acontecer, é falta. O Picos joga a última cartada. Quer um gol para forçar os pênaltis. Vai autorizar a cobrança o Jardel Soares. Pode ser o último lance do jogo. Cruzamento. A cabeçada. Caleu! Salvou o Fluminense. É fim de jogo! Nunca duvide no futebol de base. Nunca duvide das histórias que são contadas. O Picos Valente lutou até o fim, mas não adiantou. O Fluminense tá na decisão do Sub-17, Gilmar Silva. Verdade, é o futebol, né? O Picos teve mais posse de bola, time que mais criou situações, mas a bola não entrou. E o Fluminense, né, no contra-ataque, aparecendo pouco, o goleirão lá chorando, Jota, não é normal, falhou, na verdade, o goleiro do Picos. E agora o outro jogo, Jota, envolvendo o Piauí contra o time do Altos. Bom jogo nas semifinais, um grande jogo, ao meu ver, o Picos tecnicamente melhor, mas nem sempre quem é melhor ganha o futebol, não é esporte muita justiça. Estou aqui torcendo pelo Picos, não, falando a realidade que eu vi no jogo. É assim o futebol, agora o Picos é trabalhar, o projeto continua e agora só tem o Sub-20. Fluminense agora aguarda a decisão entre Piauí e Altos, decisão que acontece daqui a pouco aqui no Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Jogadores do Picos, todos eles consolando o Erlon pelo lance do gol sofrido. Jogadores do Fluminense, todos eles rezando, agradecendo pelo gol da vitória do Antônio Marcos. Gol decisivo que deu a vaga, a decisão do Fluminense na Copa do Brasil, na final do Campeonato Piauiense, que vale vaga na Copa do Brasil, Sub-17. Fluminense avança, Picos
dá adeus, mas planeja-se agora para o sub-20 até para a B do campeonato piauiense. Agora espera-se o planejamento para o Picos melhor para o sub-20 e para a segunda divisão. Você que esteve ligado conosco, obrigado pela audiência, pela companhia, um grande abraço e até a próxima. Aqui na TV Santos Piauí, a TV que é minha, a TV que é sua, a TV que é nossa.